La lengua habla por sí misma, amores, pasiones. Como si fuera esa noche la última vez. Bésame, bésame mucho. Que tengo miedo a perderte, perderte después. Bésame, bésame mucho. Como si fuera esa noche la última vez. Bésame, bésame mucho. Que tengo miedo a perderte, perderte después. Quiero tenerte muy cerca, mirarme tus ojos, verte junto a mí. Piensa que tal vez mañana yo ya estaré lejos, muy lejos de ti. Bésame, bésame mucho. Como si fuera esa noche la última vez. Bésame, bésame mucho. Que tengo miedo a perderte, perderte después. Quiero tenerte muy cerca, mirarme tus ojos, verte junto a mí. Piensa que tal vez mañana yo ya estaré lejos, muy lejos de ti. Bésame, bésame mucho. Como si fuera esa noche la última vez. Bésame, bésame mucho. Que tengo miedo a perderte, perderte después. Que tengo miedo a perderte, perderte después. Que tengo miedo a perderte, perderte después. E os amores e as paixões que a língua fala aos corações também falam de sensações, representações em diálogo com outras expressões. Thank you.
Boa noite, Liviane. Boa noite, professor. Será que já estamos aí ao vivo? Já, sim. Já? Já está um sinalzinho vermelho lá. Então, eu vou começar. Notre très cher professeur Humberto, nous vous souhaitons un très joyeux anniversaire, car vous êtes quelqu'un qui compte énormément pour nous et que nous apprécions beaucoup. E eu estou aqui para fazer uma homenagem ao senhor pelo seu aniversário, né, pela sua trajetória na UFES, agora, né, para se aposentar. E eu estou fazendo esta homenagem em nome de toda a equipe, de toda a grandiosa equipe de organização deste evento. Em nome de todos vai esta homenagem. E eu vou recitar aqui agora um poema para o senhor, que é o poema que o senhor já conhece, por sinal, né? Que é o poema que eu e a Di fizemos para o senhor. É, o professor. O professor, o filósofo e sua simplicidade. O homem por trás da luz, luz da sabedoria, o saber que emerge da mente encoberta por seus cabelos grisalhos, como luzes que iluminam o ser. O professor, o literato e seus olhares, o homem por trás das letras, palavras da alma ávida, pela completude do ser, pelo aprender a viver junto nas trilhas da alteridade, do amanhecer ao anoitecer. Então, professor, a gente tem muito a lhe agradecer por toda a sua contribuição, né, por tudo, todos os ensinamentos, toda a sua sabedoria. Que Deus lhe abençoe enormemente em toda a sua nova fase, né, que vai chegar de aposentadoria. E assim eu encerro essa homenagem, como eu disse, em nome de toda a equipe. Muito obrigada e feliz aniversário. Obrigado a você, obrigado a você e toda a equipe. Eu sou muito grato a vocês todos e todas pela atenção, pelo carinho, pela consideração. Eu sou reconhecido e que sou um homem bem querido no meio de vocês. Isso é uma coisa que eu vou levar para sempre. Muito obrigado pela homenagem. Com certeza. Obrigado de coração. E agora o senhor inicia aí sua mesa de encerramento. Obrigado, Liviane. Seu som está muito baixo, viu, Liviane? Podemos começar, então. Laís, eu quero que você me dê autorização. Podemos começar, Laís? Bom, já estamos ao vivo. Boa noite a todos e a todas. É com imenso prazer e uma honra que nós lhes recebemos neste momento para essa mesa de encerramento dessas manifestações científicas que nós estamos realizando já na 13ª edição dos seminários Brasil-Canadá de Estudos Comparados, do Seminário da Francofonia e do 6º Colóquio Internacional de Estudos Comparados. Este ano, concluindo como resultado final de um projeto de pesquisa, Aprender a Ser e Aprender a Viver Junto, no breviário para romper o enfeitiçamento do cinismo ou do pensamento único, que para mim é a mesma coisa, nós temos essa mesa
com a temática educação, literatura e educação do sensível. Eu gostaria de que vocês, senhores e senhoras, me permitissem de abrir esta sessão, como mediador que sou, fazendo uma breve apresentação dessa pesquisa, desta mesa, desse trabalho, que eu intitulei Quando a Docência Quebra o Enfeitiçamento do Desencanto, ou a Afetividade no Ato de Ensinar, ou ainda Vendo a Humanidade do Aprendente. Em tempos perigosos, aqueles que desejam exercer liderança em prol de valores e práticas que compreendem como eticamente importantes, necessitam não apenas expressar-se, mas expressar-se bem e com um efeito pedagógico máximo, persuadir, mas persuadir honestamente e com base em argumentos seguros e evidências fortes. Eu estou citando Peter McLaren. Perigosos são os tempos em que impera a desilusão e o desencanto do mundo, logo onde se tem o predomínio do cinismo como modo de ser e ver e de se ver no mundo. Eu cito Paulo Gajanigo. Um modo de ser que pressupõe a ênfase no ter e o sufocamento dos anseios de realização do ser. Fromm, Bloch e Nietzsche. Como sei que estamos cansados de tanto ouvir sem escutar? Sei que devo ser suficientemente capaz de lhes persuadir honestamente. E por isso, seguindo a orientação de um filósofo alemão chamado Martin Buber, tentarei neste trabalho, a partir de uma praxis, lhes convencer da honestidade de meus argumentos, não apenas sobre a necessidade de combater, mas também mostrando as possibilidades e estratégias para quebrar o enfeitiçamento do desencanto do mundo, que levou de modo paroxístico a cristalização de uma gramática negativa que, em escala quase planetária, diante da forte ocidentalização do mundo, ameaça domesticar e embrutecer ou entorpecer a sensibilidade da humanidade. Nossa esperança é que, ao incentivar e oferecer condições para o aprender a ser e a viver junto, a educação possa formar indivíduos capazes de experienciar o modo de ser afetividade, logo agregando ao esprit de géométrie o esprit de finesse. Estou recorrendo a Montaigne e fui apropriado por Boff. E depois em Abreu, Suriot, Edgar Morin, Paulo Freire. Para ilustrar as possibilidades de quebra deste feitiço, aqui entre aspas, disseminado de modo viral pela mídia e que está impregnado nas salas de aula e nas conversas de professores e professoras, além dos já citados suportes teóricos, trago também uma prática docente exemplarmente representada na narrativa literária, Un grand bouquet de Géraniums, quer dizer, um grande buquê de Géraniums, do escritor argelino, cidadão também francês, Samy Marzouki, que eu mesmo traduzi. Então, e o que se conversa nas salas de professores? Qual a narrativa que mais eu tenho escutado? Sim. Os alunos não querem nada. Nessa escola só tem violência. As meninas são piores do que os meninos. Não adianta a gente preparar a aula que eles não querem nada. Então, essa gramática negativa, ela circula, impedindo até mesmo que haja um sopro de esperança. De um lado, aos professores e o corpo administrativo, do outro lado, os alunos e as alunas. E ausente da escola, as famílias. Quer dizer, quem é este outro que tanto atemoriza os professores e as professoras? Por que não se consegue enxergar a humanidade desse aí, ou desta menina, ou deste menino, ou deste adolescente, ou dessa adolescente? Por que é tão difícil a gente, os professores e as professoras, perceberem ou descobrirem a humanidade do outro? Por que essa gramática negativa foi tão fortemente acentuada que outro para nós não é humano. Quanto menos parecido com o modelo identitário padrão, mais distante ele fica em humanidade. Então, como aprender a desculpa? Como ensinar agora? E isso aqui é uma tarefa da academia, dos professores e das professoras. Como ensinar a descobrir a humanidade no rosto de quem parece não querer nada. Observe que eu digo descobrir, quando quero, na verdade, dizer que ela não está escondida.
nós é que não estamos capacitados a enxergar. É como se olhássemos e não víssemos. Então, se há um aprendizado, os professores e as professoras não conseguem porque eles não aprenderam. Elas não aprenderam. Então, nós temos que partir do princípio de que algum ponto de partida tem que ser dado para que esse aprendizado aconteça, para que essa sensibilidade aflore, para que essa humanidade seja escutada. Permito que vou lhes narrar agora uma história sem slide, sem nada. É uma narrativa, um conto, chamado Um Grande Buquê de Gerânios. Uma professora francesa, pode ser que ela vai ensinar uma língua estrangeira. Como nós vamos ensinar a língua portuguesa, a escrita é uma língua estrangeira. Essa professora vai para um país da África do Norte, tudo indica ser a Argélia, porque foi na Argélia onde a colonização francesa proibiu que se aprendesse o árabe e estabeleceu a língua francesa como língua oficial e única. E ela vai lá, chega numa cidadezinha, toma posse, e na sala do diretor ele diz: a senhora vai ensinar a eles o programa do nono ano. Não se preocupe, eles não querem nada, ensine a si mesmo. Ele está muito chateado, muito aborrecido, vai embora dali, ele está louco para ir embora. E ela fica assustada com aquilo, e ele vai levá-la ao pátio onde estão os alunos esperando chegar a nova professora. Substituí-lo, a substituta dele. E no pátio lá ele violentamente já esbofeteia um menino que fica fora da fila. Mas a bofetada era muito comum na educação europeia, francesa, sobretudo. Bom. Ela vai para a sala de aula com os alunos e tem horror a eles. Eles são, ela diz, isso são palavras textuais, são sujos. Eles fediam, a sala era um mau cheiro horroroso, parecia um chiqueiro. Aqueles meninos adolescentes, os bigodes incipientes, olhando para ela com luxúria, com concupiscência. Ela se sente muito, muito incomodada, muito desconfortável. E ela dá uma ordem a um menino que parecia ser o mais pacato: abra a janela, por favor. Em francês, claro. Ela não sabe árabe. E diz bem claro que ela detesta aquela língua, o árabe. E nem ele, nem os outros entendem, demonstram entender o que está se passando. Qual é a mensagem que ela está dizendo? Ela está dizendo o quê? Então, aí ela compreende que alguma coisa está errada. Então, aí vai falar com eles em francês: olha, eu estou aqui para uma cooperação internacional, para ajudar vocês, para vocês crescerem. Esse é o espírito da França, da República Francesa. Ela faz todo esse discurso de boas intenções. E os alunos, uns sorriam, outros botavam a mão na boca, indiferentes ao que ela dizia. Ela, então, tem a intuição, lê na expressão deles, que eles podiam não estar compreendendo o que ela dizia. E aí, fazendo um francês aproximativo, com mímica, ela chega a entender que eles não tinham sido alfabetizados em francês. Então, ano após ano, eles vinham estudando, sendo forçosamente ditos que estavam aprendendo, com o programa dado. Ora, então, ela passa o ano e conclui dizendo assim: foram terríveis os primeiros dias, difíceis os outros. Mas ao final, ó, que beleza. Eu tenho uma lágrima ainda nos olhos, só de lembrar. E no último dia, quando cheguei na sala para me despedir, e cheguei atrasada, a voz é dela, porque fui comprar a passagem no ônibus. Ao entrar na sala, encontrei sobre a mesa o maior buquê de gerânimos que eu tinha visto. Todos foram aprovados. Então ela vai à sala do diretor e encontra o diretor arrasado, chateado, e diz a ela: você sabe que durante a noite, na madrugada, um bando de malandros arrancou todos os meus gerânios. Então, o que foi que essa professora fez? Ela apenas viu no rosto do outro, um aluno que não queria nada, que tinha alguma coisa se passava. Ela não, olha, ela deixa bem claro: eu não gostava deles,
Durante o ano todo, só falamos sobre o programa. Ela não quis amizade, muito menos intimidade. Mas ela usou da afetividade. E aí a gente, sempre, os professores confundem isso. Pensam que afetividade é chamar o menino de meu filho, meu queridinho, minha queridinha, eu sou sua tia, seu tio. Não! Afetividade é reconhecer que o aluno, ele tem emoções e sentimentos, que o corpo dele quer nos dizer alguma coisa. E nós temos que olhar o olho do outro no olhar do outro. Então, essa é a minha fala e esta é a minha proposta de como nós fazermos para levar para as comunidades, as escolas, a formação de professores, um projeto que leve as pessoas a entenderem que precisam usar, trabalhar a afetividade na sala de aula. Mas que afetividade não é amizadinha, não é intimidade, não é passar a mão na cabeça, mas reconhecer que o aluno porta consigo mesmo emoções e sentimentos, que ele é um ser, um corpo, num contexto, que às vezes o contexto dele não é favorável. Então, é isso que eu queria mostrar a vocês assim rapidamente. Então, eu passo agora a palavra, como eu falei antes, ao professor Sérgio Israel Levenfuss, para que ele se apresente em 1 minuto e depois contamos o tempo dele após esse 1 minuto. Bom, boa noite a todos, né, aos membros da mesa, Márcia, Raoni, Ana Cláudia, Luiz Carlos e professor Humberto, que acabou de conversar com a gente, e a todos que estão acompanhando aí no, nos mais diversos e inimagináveis ambientes. Bom, Humberto pede para me apresentar rapidamente. Eu sou professor de francês na UESC, em Ilhéus, doutor em estudos portugueses pela Sorbonne e em cultura e sociedade pela UFBA. Aprender a ser e a viver junto em narrativas literárias. Essa é a proposta do evento, né, apresentado pelo Humberto. Há muito do Humberto nesse tema proposto, de fato. Enquanto que parece que, via de regra, a gente está rumando para um período insólito do cada um por si, para certo desencantamento diante de sucessivos absurdos em nosso contexto social e político, Humberto faz a seguinte provocação na chamada do colóquio: não seria preciso recuperar a fé nas potencialidades do humano, oferecendo condições propícias para uma educação do reencantamento do mundo? Essa é a pergunta que ele faz. Ele também menciona que a literatura pode nos desvelar a humanidade escondida na aparência da diversidade. Bom, cá estamos nós, né, transitando nas narrativas literárias, aprendendo com elas, em busca desse encantamento ou reencantamento. E eu saúdo, né, esses gestos de contraveneno, né? Se a gente estivesse agora numa mesa presencial, como costuma acontecer, né, eu estaria nesse momento olhando para o lado, procurando olhar cúmplice de Humberto e dizendo para ele que a gente está junto. E, bom, no dia do seu aniversário, o Humberto nos presenteia com essa oportunidade de partilhar conhecimento. Obrigado. Então, aprender a ser e a viver junto é, primeiro, no meu entender, eu acho que é geral isso, um processo interno, né? É algo que precisa ser equacionado e desejado pelo indivíduo antes de se tornar um investimento social, coletivo, intercultural. Eu pretendo aqui, então, tratar um pouco do romance do Moisés Clear, O Centauro no Jardim, de 1980, no qual o protagonista faz uma espécie de percurso de autoconhecimento, uma viagem em seu mundo interno, e, de certo modo, na acepção de Carl Jung, não deixa de ser um processo, não deixa de representar um processo de individuação que ressignifica o seu mundo relacional.
O Moacir Sclir, acho que muitos conhecem, ele foi membro da Academia Brasileira de Letras, escreveu vários livros, cerca de 80 livros ao todo, entre contos, romances, crônicas, enfim, muitos traduzidos para outros idiomas, né? Escrevendo sempre sobre temas como cultura, identidade, memória, sociedade, sobretudo a questão da imigração judaica no Brasil e a adaptação desses imigrantes na sociedade. O Sclir, ele também foi um sensato médico sanitarista, além de escritor. Chegou a escrever um livro sobre Oswaldo Cruz e a revolta da vacina, que ocorreu lá no, na virada do século XIX para o XX. Né? Esse livro se chama Sonhos Tropicais. Eu fico me perguntando, se ele estivesse vivo hoje, como ele ia reagir ao nosso contexto atual, que, mais uma vez, tem em voga a perigosa mistura entre saúde pública e articulação política. Eu acredito que ele seria bastante crítico, mas certamente faria uso do humor e de leveza, como costumava fazer, para tratar questões polêmicas e tecer os personagens dos romances dele. O Santauro no Jardim é o caso de uma frutífera forma de inscrição, de reinscrição, melhor dizendo, reapropriação do mito grego no contexto literário americano. Nós temos a presença de um personagem que acredita ser parte homem, parte cavalo, que de Centauro dos Pampas, pelas suas múltiplas matizes, gaúchas, brasileiras, americanas, judaicas, entre outras, acaba se transmutando em Centauro no Jardim. Ele se chama Guedalha, nasceu lá para 1935, na colônia de Quatro Irmãos, no interior do Rio Grande do Sul. Domar o cavalo, esse ritual tão presente nas tradições gaúchas, transformar a fera em fiel companheiro, arrancá-la de si, vai ser, então, obstinadamente, esse exercício do protagonista que vem ao mundo em forma de uma aberração. Uma aberração que, segundo ele mesmo, é descrita como algo físico, visível, mas que ao longo da narrativa vai se contradizendo, o personagem vai se contradizendo, e apresentando ela como um problema interno, de plano psíquico, abastecido por um imaginário composto de memórias, fantasias, escolhas, perspectivas, enfim. O Guedalha, filho de imigrantes, experimenta uma constante sensação de estranheza em relação ao meio em que está inserido. E entende que o deslocamento espacial, para ele, um indivíduo que se sente intimamente deslocado em seu meio, é uma alternativa. A narrativa, em forma de aventura, pode lembrar as estruturas das tragédias gregas baseadas no percurso do herói, no destino do protagonista. E, só que, diferente das tragédias gregas, ocorre um final feliz, é típico do estilo do Sclir, encerrar com uma espécie de final feliz, uma linguagem parabólica. Tem um slide, eu vou pedir para colocar, que mostra de uma maneira assim, lógica, os capítulos do romance, para se ter uma ideia, um panorama. Que o romance tem uma estrutura circular, ele inicia em forma de rememoração e vai, o personagem vai contar a sua aventura e ele termina naquele mesmo ponto em um restaurante em São Paulo, nos anos 70. Então, o sumário indica deslocamentos espaciais. Se você puder colocar o sumário, por favor. Ele indica deslocamento espacial, que põe em evidência não só uma sequência cronológica dos acontecimentos, como também o projeto pessoal do personagem, que é o de habitar centros urbanos. Mas esses deslocamentos parece que um pano de fundo para uma viagem introspectiva. Essa narrativa vai saltando no tempo, recua, vai escavar primórdios da condição conflitante do protagonista, que ora são impressões de experiências vividas, ora são lembranças de alguém que está lá nos anos 70 rememorando o
o ocorrido desde a infância, né? E só que esses relatos são próprios de um personagem que está se sentindo em um entre dois. O Ghedali, ele está cercado de complexos e trava uma batalha para se tornar um homem normal. A percepção de não ser um imigrante como os pais, tampouco de se sentir um indivíduo como os outros, por isso um centauro, desencadeia uma peregrinação ou uma cavalgada, se a gente quiser respeitar o espírito alegórico do texto, por diferentes lugares em que vai experimentar diversas fases. Sentimento de inconformidade, de vergonha, vontade de se esconder, procurar se sentir no grupo familiarizado, no sentimento de pertença, enfim. Ele chega, então, até a pensar em partir para o país dos centauros ou para Israel, mas para Israel, por exemplo, mesmo sendo judeu, eles seriam centauro, então israelenses não seriam menos estranhos para o personagem. O Ghedali chega a pensar, e chega aí mesmo a um circo, segundo a narrativa, né? E nesse circo, vocês imaginam, o bizarro, o incomum é visto como algo lúdico, e dá, por algum momento, a sensação de inserção. Não dura muito. Desconfortável e insatisfeito com as suas experiências, o Ghedali, num ato iconoclasta, ele quer arrancar parte de si. Por isso vai para o Marrocos, onde o cirurgião promete extrair a sua parte bestial, e cirurgicamente ocorre, então, um processo seletivo que oferece para ele a possibilidade de aceitar ou rejeitar as suas múltiplas pertenças. É realizado este ato de desmembramento do seu duplo, então, e num primeiro momento ele se sente aliviado, livre de seus complexos, aprende a caminhar como uma pessoa normal, se insere na sociedade, desfruta daquela condição de igualdade de que tanto sonhava, né? Prospera, né? Passa a fazer parte da classe média brasileira e, claro, que nesse momento o autor aproveita para apontar na narrativa a brutalidade decorrente do período da ditadura no Brasil. É um romance ficcional, mas que ao mesmo tempo lança centelhas de realidade no cenário brasileiro, né? Do cenário brasileiro. Ao final do romance, né, a gente tem a revelação de que existe um tumor cerebral justamente na forma de um centauro que causaria distúrbios no personagem, né, distúrbios mentais. E o que dá à narrativa novas perspectivas sobre o caráter fantástico da trama. Essa situação vem a se somar com outras ambiguidades que são apresentadas. Independente da versão a ser considerada, seja a história contada pelo Ghedali sobre a sua condição centauresca, seja aquela tanto mais verossímil, a do tumor que é extraído no lugar da sua parte animal, o Ghedali acaba não ignorando a sua condição simbolizada na figura mitológica do centauro. Tampouco o fato de ser diferente, como um indivíduo de múltiplas heranças culturais que busca compor a sua própria identidade. Às voltas com a sua hibridez, o Ghedali parece se dar conta de que o apagamento absoluto não existe. Sempre sobram os vestígios, a sensação, como uma sensação que ele experimenta num momento, que ele fala dos cascos de cavalo que ficam batendo embaixo da mesa do jantar, naquele restaurante, durante a comemoração dos seus 38 anos com a esposa e amigos, que é o início e o final do romance ao mesmo tempo. Bom, essa tomada de consciência do personagem faz dele um indivíduo mais resolvido e que quer criar seus próprios caminhos, que eu vou citar agora. Pobres bestas, compreendo-as bem. Minhas vísceras são suas vísceras.
embora o meu destino já não seja seu destino. A gente vê ocorrer no personagem algo análogo ao que se entende pelo processo de individuação. Bom, o processo de individuação não tem nenhuma relação com o termo individualismo. Na concepção do Jung, o termo individuação, ele nos remete a um processo em que uma pessoa se torna uma unidade, um todo separado e indivisível. O principal foco da individuação é o conhecimento de si mesmo e, é claro, de seu mundo. Esse processo ocorreria lá pelos 30 e 35 anos, essa seria uma primeira leitura do Jung, mas pesquisas mais recentes, né, apontam que esse processo pode ocorrer ao longo de toda a vida, como um diálogo entre o ego e o self, que ganha diferentes contornos em cada fase. Por isso, a gente poderia falar de individuação na infância, na adolescência. Tá? Nas palavras do Jung, a individuação seria, então, um processo de diferenciação que objetiva o desenvolvimento da personalidade individual. Uma vez que o indivíduo não é um ser único, mas pressupõe também um relacionamento coletivo para a sua existência, também o processo de individuação não leva ao isolamento, mas a um relacionamento coletivo mais intenso e mais abrangente. Essa abordagem psicanalítica, ela ganha espaço aqui na medida que a gente percebe que o caminho percorrido pelo personagem de Scliar para compreender a sua condição identitária, múltipla, híbrida ou composita, se preferirem, se torna também um processo fundamental e indissociável para o ser e viver junto, não é? O Guedalli, ele acaba valorizando a sua parte inicialmente renegada. É o que a gente depreende na reflexão apresentada no final do livro. Eu quero citar aqui para vocês. Guedalli sabe de muitas coisas. A sabedoria que estava no miolo dos seus cascos não se perdeu, apesar da operação. Bom, ele parece encontrar o seu lugar, que não é necessariamente estanque, mas que dá a ideia de um transitar. O processo pelo qual o personagem atravessa não tem fim, é contínuo, tal como são as relações interpessoais, não é mesmo? Essa sensação de ser um centauro pode lembrar um pouco a história familiar do próprio autor, que é natural de Porto Alegre, e como personagem, filho de imigrantes. E provavelmente ele, por sua própria condição identitária, conheceu esse estranhamento ao viver no cruzamento de culturas. Vê-se representado o processo de adaptação do estrangeiro na obra, né? Devendo-se entender por tal, não tanto a concepção que vincula o indivíduo a uma nacionalidade, já que o próprio personagem em questão, ele é nativo do país, não necessariamente um estrangeiro. Mas a gente tem que entender por estrangeiro a condição de alguém cujas identificações vão além das noções de fronteiras territoriais e linguísticas. Na verdade, valendo-se da figura do centauro, o autor consegue esboçar impressões que circulam no imaginário coletivo e tratar da complexa condição de ter múltiplas pertenças culturais e étnicas. Tarefa que, sem a riqueza da metáfora, pode até, por vezes, tornar-se mais rugosa que um mito teratológico monstruoso. Bom, dito isso, mergulharmos no mundo ficcional da literatura, eu acredito que, de forma alguma, pode ser considerada alienação. Por meio de alegorias, metáforas e, às vezes, por verossimilhança, a gente pode compreender muito melhor a nossa realidade. E talvez seja por isso que haja, nesse momento, essa tentativa de taxar os livros, não é?
para elitizar ainda mais o nosso exercício de reflexão. Bom, pessoal, eu tentei exemplificar um pouco esse romance, que é bastante complexo, cheio de ambiguidades, e apresentar na perspectiva do ser e do viver junto. Como nós temos um tempo limitado, eu fico por aqui, mas já me coloco à disposição para a gente continuar essa conversa no final da mesa. Tá? Tem no slide seguinte a foto simpática do nosso autor e a capa da edição, para mim, a preferida, com uma imagem, bela imagem de centauro aí. Tá? E, bom, e a última, último slide é o meu agradecimento a vocês e a paciência de me ouvirem. Obrigado, obrigado a todos, e um grande obrigado ao Humberto por nos permitir estar aqui partilhando. Obrigado a você, Sérgio, brilhante sua apresentação. Eu acho que cada um de nós tem uma parte centauro, né? Sem dúvida nenhuma. E aprender a conviver com o outro dentro da gente é também muito importante, porque quando a gente se entende, entende melhor o outro lá fora. Eu te agradeço muito a tua fala, a tua participação. Já conheço o teu trabalho, que você está na tua banca, mas é um trabalho que eu respeito e valorizo muito. Uma boa contribuição que tu acaba de nos dar, hein? Muito obrigado. Como combinado, agora, se eu não estou enganado, eu passo a palavra a Raoni, não é isso? Isso. Tudo bem? Me ouvem bem? Eu estou lhe ouvindo bem baixo. Bem baixo? Tá, vou tentar aumentar o tom de voz aqui para ver se melhora um pouco. Meu nome é Raoni, sou mestre em letras pela Universidade Federal de Ouro Preto e, no momento, estou cursando o doutorado em literatura pela Universidade Federal de Santa Catarina. Agradeço muito essa oportunidade de estar aqui discutindo literatura e o ensino de literatura. Muito obrigado. Embora o ensino de literatura não seja o foco das reflexões acerca do texto literário que proponho apresentar, é importante ressaltar a relevância da atividade docente na formação de leitores em nosso país. A educação básica e superior foram e continuam sendo as principais responsáveis por proporcionar aos brasileiros o primeiro contato com a literatura, e nos casos mais felizes, por criar condições para que os estudantes desenvolvam o gosto pela leitura. Nesse sentido, o ensino de literatura muitas vezes é o que vai garantir a sobrevida da aliança essencial da literatura. Em se tratando de efeitos e sentidos, a relação entre autor, obra e leitor. Ao tratar de alguns aspectos do novo realismo a seguir, destacarei a importância do papel da educação na criação de um cenário em que o texto literário possa fazer a diferença, o que é o anseio de parte dos autores da literatura brasileira contemporânea, dentre os quais darei destaque a Luiz Rufato e a Marcelino Freire. As condições precárias de vida das camadas pobres da população brasileira tornam-se matéria de uma parte da produção ficcional brasileira atual. Para Schulhammer, isto está intimamente ligado a uma nova maneira de elaboração do realismo literário. Segundo o autor, escritores como Luiz Rufato, Marcelino Freire, Marçal Aquino, Fernando Bonassi e Nelson de Oliveira atuam sob a perspectiva de uma nova reinvenção do realismo, à procura de um impacto numa determinada realidade social, ou na busca de se fazer a relação de responsabilidade e de solidariedade com os problemas sociais e culturais de nosso tempo. Essa reinvenção do realismo tem a ver com a inovação das formas de expressão e técnicas de escrita que se apoiam no efeito estético da leitura, que visa envolver o leitor afetivamente na realidade da narrativa, e não mais na criação de índices de verossimilhança da descrição representativa que foi tão cara ao projeto do realismo moderno. A busca por novas formas de escrita do realismo se dá como via alternativa para a apreensão da realidade que, conforme Schulhammer, encontra-se em estado de saturação devido à tensão da mídia de hoje com a vida real.
São inúmeros os programas de auditório, de reality shows, de notícias em tempo real. São constantes as exibições de gravações feitas por câmeras ocultas a serviço do furo jornalístico ou do mero entretenimento. E como lembra o autor, a situação na literatura não é diferente. O que mais vende são biografias e reportagens históricas, confissões, diários, cartas, relatos de viagens, memórias, revelações de paparazzi, autobiografias e, claro, autoajuda. Frente à gigantesca demanda do real, os escritores contemporâneos se debruçam sobre o trabalho de alcançar uma nova perspectiva da realidade que não esteja esgotada pela mídia ou por outros tipos de literatura e apostam na construção de um efeito do real que se diferencie por conseguir envolver o leitor ao ponto de ele ser lançado na realidade da ficção de forma reveladora. Há o anseio de tornar a literatura real, de criar efeitos capazes de fazer da experiência da leitura um encontro com a realidade. Schulhammer discute o realismo novo a partir da pressuposição de que a narrativa situa a representação apenas como um elemento no agenciamento afetivo da complexa maquinaria textual. Tal característica da narrativa recebe o nome de realismo performático. Quanto à performatividade da narrativa que converte a recepção em intervenção poética sobre o mundo, Schulhammer chama a atenção para a tentativa do realismo novo de trazer o leitor afetivamente para dentro da ficção. Para o autor, o texto de alguns escritores, como Ruffato e Freire, agencia um movimento entre interior e exterior capaz de transmitir forças afetivas. Cito Schulhammer. Estamos, assim, no limite do campo semiótico, em que a semiologia torna-se pragmática e onde os efeitos de performance substituem a representação do sentido. Estamos, então, falando da realidade do que o texto faz e não do que o texto representa. Não abrimos mão da representação, mas o que nos interessa é o que acontece em função de sua gestão. Termino a citação. Para Schulhammer, a performance mais presente na ficção atual diz respeito ao efeito do afeto, o qual vem à tona nas experiências performáticas da pela leitura. Os textos têm a potência afetiva de um evento e envolvem o sujeito leitor sensivelmente no desdobramento de sua realização no mundo. Como resume Schulhammer, a partir da noção de afeto de Deleuze, o afeto é, assim a entender, como a transformação visual, audível e tátil produzida em relação a certa situação, coisa ou evento. Portanto, trata-se da reação da leitura produzida no leitor, que responde a uma imagem que o afeta, uma reação que vai além do significado da palavra, pois essa não só representa, mas ativa a sensibilidade do leitor, o toca e o envolve na ficção, ao mesmo tempo em que o aproxima do outro, em que provoca, aguça sua percepção da realidade. A terceira relação entre literatura, efeitos de afeto e realidade, Schulhammer afirma que, abro aspas, algo intercala-se desta maneira entre a arte e a realidade, um envolvimento que atualiza a dimensão ética da experiência na medida que dissolve a fronteira entre a realidade exposta e a realidade envolvida esteticamente e traz para dentro do evento da obra a ação no sujeito. O envolvimento sensível, fecho aspas, o envolvimento sensível do sujeito na obra é efeito da elaboração da poeticidade da linguagem e da narrativa, que coloca o leitor muitas vezes frente aos elementos mais cruéis e violentos da realidade. Ao elencar narradores e personagens descentrados, isto é, fora do conjunto de campos dominantes na história social, a política conservadora, a cultura patriarcal, o autoritarismo do Estado, a defesa de ideologias voltadas para o machismo, o racismo, a desigualdade econômica, entre outros, os textos ficcionais do realismo novo promovem, como um de seus efeitos, o envolvimento ético do leitor em histórias de vida marcada pela violência, solidão e exclusão. É nesse sentido que podemos afirmar que a literatura brasileira contemporânea nos leva ao encontro do outro, ao trazer o leitor para a realidade do mundo ficcional, ao mesmo tempo em que desperta seu olhar para a realidade que o acerca. A literatura produz um reencantamento da forma como vemos e vivemos o mundo. Como veremos mais detidamente a seguir, nas narrativas de Ruffato e Freire, esse reencantamento condiz com uma visão e um posicionamento mais solidários e responsáveis em relação aos problemas sociais de nosso tempo, mesmo que, para que isso seja feito, seja preciso nos levar ao encontro extremo e chocante com os limites da realidade, tocando no limite entre vida e morte.
Rufato e Freire, mesmo já tendo publicado 2 livros de contos, cada um deles, no final da década de 90, ganham destaque no cenário da literatura brasileira em conjunto com os escritores integrantes da geração 90. Essa identidade geracional se deu em função da publicação de 2 coletâneas de contos, Manuscritos de Computador, em 2001, e Os Transgressores, em 2003, organizados pelo escritor Nelson de Oliveira. Embora haja essa ligação entre os autores, cada um deles vem desenvolvendo sua obra de forma independente da assinatura do grupo, que, aliás, não teve outras publicações além das mencionadas anteriormente. No entanto, frequentemente seus nomes aparecem juntos em estudos críticos contemporâneos, principalmente em se tratando da produção de uma literatura urbana, que diz respeito aos aspectos violentos e repulsivos da vida nas grandes cidades do país, com foco nas camadas sociais empobrecidas e marginalizadas. Vale agora uma leitura mais aprofundada de algumas narrativas de Rufato e Freire, com a intenção de verificar os aspectos do realismo novo e foco, para isso, na elaboração dos efeitos de afeto enquanto performance do texto literário. Rufato, escritor mineiro de Cataguases, de origem pobre, filho de uma lavadeira analfabeta e de um pipoqueiro semi-analfabeto, é hoje, após várias premiações e reconhecimento dentro e fora do Brasil, um dos nomes de maior destaque da literatura brasileira contemporânea. Tem seu primeiro reconhecimento com a recepção do romance Eles Eram Muitos Cavalos, de 2001, agraciado com o troféu APCA, com o prêmio Machado de Assis da Fundação Biblioteca Nacional, em 2016, com o prêmio internacional Hermann Hesse, que contempla, a cada 2 anos, um trabalho literário de estatuto internacional em conjunto com sua tradução, que no caso foi feita para o alemão por Michael Kegler, com quem Rufato divide o mérito. Segundo o júri, as obras de Rufato desenvolvem um caleidoscópio dos desenraizados da cidade grande e de todas as classes sociais. O romance é composto por diversos episódios, fragmentos, que, lidos em sequência, projetam um dia, 24 horas, da vida caótica e de extremos da cidade de São Paulo. Transitam, em Eles Eram Muitos Cavalos, figuras marginalizadas como o bêbado, a prostituta, o menino de rua, o presidiário, o traficante, o assaltante, o índio, e também o pastor, a doméstica, o comerciante, o ambulante, o político, o empresário, dentre vários outros tipos sociais que, de modo geral, formam as multidões de São Paulo. Cada episódio do romance é um instante em que o olhar capta uma cena, se aproxima para, logo em seguida, mudar de quadro, de foco, e dessa maneira passar por ruas e avenidas da grande cidade, dos bairros de classe média à periferia, do centro aos subúrbios. A seguir, trago trechos do episódio 9 do romance, intitulado Ratos, como um instante desse olhar. Leia agora esse trecho. Um rato, de pé sobre as patinhas traseiras, rilha uma casquinha de pão, observando os companheiros que se espalham nervosos por sobre a imundície, como personagens de um videogame. Outro, mais ousado, experimenta mastigar um pedaço de pano emplastado de cocô mole, ainda fresco, e desazado, arranha algo macio e quente, que imediatamente se mexe, assustando-o. No após, refeito, aferra os dentinhos na carne tenra, guincha, excitado, o bando achega-se em convulsões. O corpinho débil, mumificado em trapos fétidos, denuncia o incômodo. O músculo da perna se contrai, o pulmão arma-se para o berreiro, espelha um choramingo, entretanto, um balbucio de lábios magoados, um breve espasmo. A claridade envergonhada da manhã penetra desajeitada pelo teto de folhas de zinco esburacadas, pelos rombos nas paredes de placas de outdoors, mas é noturno ainda o barraco. A chupeta suja, de bico rasgado, que o bebê mordiscava, escapuliu rolando por sob a irmãzinha de 3 anos, que, a seu lado, suga o polegar com a insaciedade de quando mamava nos seios da mãe. O peitinho chiou o sono inteiro e ela tossiu e chorou, porque o cobertor fino, muxibento, que ganharam dos crentes, o irmãozinho de 6 anos enrolou-se nele. O episódio nos é apresentado pelo ponto de vista de um rato. É sob a perspectiva do olhar do rato que adentramos no barracão miserável onde dormem os membros de uma família da periferia.
assim como em um movimento de câmera em plano sequência que capta, pouco a pouco, os detalhes da cena, passamos pelo bebê que recebe mordidas do rato e que, sem forças para denunciar o incômodo, expele um breve espasmo. Seguimos a chupeta suja que sai de sua boca e rola por sobre a irmã ao lado, que com frio dorme mal, pois o outro irmão, para quem agora olhamos, enrolou-se no cobertor. Notemos que o recurso da descrição, que comumente equivale a uma pausa na narrativa, aqui ganha movimento por ser intercalado com ações. Esse efeito surpreende nosso olhar a cada manifestação do horror do quadro que, aos poucos, vamos formando. O leitor, dessa forma, se percebe inserido na realidade ficcional do romance e é afetado por ela. A seguir, há uma interrupção no presente em desenvolvimento da narrativa e, por meio de uma analepse, recuo temporal da narrativa, ou seja, um flashback. Então, acessamos alguns momentos do passado da família. Tomamos conhecimento do pai de uma das crianças que abusava da menina de 13 anos. Essa que, como é mencionado, vive de programas em busca de trocados e raramente aparece em casa, a não ser quando o frio aperta. Sabemos da mãe e de sua dificuldade de criar os filhos sozinhas e de quando, com sarna, um de seus filhos é levado ao médico que, horrorizado, repreende o desleixo da mãe e pede para o assistente social acompanhar o caso. Essa nem as caras deu. Após esse retorno temporal, a narrativa volta para a cena noturna na qual iniciamos nossa incursão no barraco. Leio o trecho do romance. A de 11, ajuizada, cria os menorzinhos, carrega eles para comer na sopa dos pobres, leva eles para tomar banho na igreja dos crentes, troca a roupa deles, toma conta direitinho a Danisca e faz eles dormirem, contando invencionices, coisas havidas e acontecidas, situações entrefaladas no aqui e ali, faz gosto. No breu, a vozinha dela, encarrapichada no ursinho de pelúcia que naufragava na enxurrada, em caverna-se sonâmbula, ouvidos adentro, inoculando sonhos até mesmo na mãe, que geme baixinho num canto, o branco dos olhos arreganhado sobre o vai e vem de um corpo magro e tatuado, nunca mais um, nunca antes visto. Aqui conhecemos a filha de 11, figura que se distingue pelo cuidado que tem com os irmãos. Há nesse ambiente miserável e insalubre lugar para o afeto e para o amor, faz gosto. Podemos ler nessa personagem uma semente de esperança que está intimamente relacionada com o poder da narrativa. A menina conta histórias para criar outro mundo para seus irmãos e irmãs. O fato, nessa perspectiva, sugere o poder da literatura de criar outras realidades que possibilitam suportar a miséria e o desamparo. Na sequência, deparamos com a mãe Coppola, com um corpo magro e tatuado, mais um nunca antes visto. Ao fim da narrativa, temos o quadro completo. Sobre o colchão imundo dormem mal, ou tentam dormir, os membros da família, dispostos em ordem de idade, do mais novo à mãe e seu parceiro. Essa disposição sugere uma linha evolutiva na qual a mãe seria o estágio final, o porvir para as meninas, e o homem tatuado, a realização futura dos meninos. Essa perspectiva se contrapõe à leitura esperançosa de resolução da miséria e horror em que vivem essas crianças. A elaboração do ponto de vista do rato, que ganha status de personagem e intitula o episódio, conquistando um grau maior de importância em relação às outras personagens, faz com que seja possível concluir que aqui só os ratos são felizes. As imagens repugnantes são apresentadas pouco a pouco, causando impacto em pequenas doses até que tenhamos montada a cena completa que, como em um último golpe, arrebata-nos. Somos tocados pela miséria, pelo horror e pela desesperança. Somos levados a olhar para uma realidade a qual dificilmente teríamos acesso por outros meios que pretendem a representação da realidade. Somos envolvidos eticamente na história dessas personagens, que nos afeta e faz com que retomemos o olhar para a realidade que nos cerca, sensibilizados. Esse contato com a realidade da ficção surge em consequência de uma transformação do descritivo, de uma subtração na estrutura narrativa da construção sintática de ação e da predominância da oralidade. Façamos agora a leitura de Linha de Tiro, do livro de contos Contos Negreiros, de 2005, vencedor do Prêmio Jabuti de 2006. Nesse livro de contos, Freire trata de temas delicados como racismo, turismo sexual, tráfico de órgãos e homossexualismo.
Tal como sugere o título, o enfoque é dado às personagens negras que habitam grandes centros urbanos, como Recife e São Paulo. No conto escolhido para análise, Marcelino Freire cria um diálogo entre um assaltante e uma idosa dentro de um ônibus. A oralidade, sobretudo na forma de conversa, é marca da escrita ficcional de Freire. O escritor, como Ruffato, é de origem pobre e se auto-intitula marginal, devido não só à temática de sua prosa, mas também pelo fato de ter habitado a periferia de São Paulo nos primeiros anos após sua chegada na cidade. Natural do sertão de Pernambuco, Freire constantemente toma como matéria de suas narrativas a vida dos imigrantes nordestinos que formam a maior parte dos habitantes periféricos de São Paulo. Em Linha de Tiro, vemos outro traço marcante da prosa de Freire, a ironia e a violência travestida de humor. Vejamos o porquê. Leio o conto. Não quero. Hã? Já disse que não quero. O quê? Chocolate. Chocolate? Você quer me vender chocolate, não é? Que chocolate, minha senhora? Bala, chiclete? Não, porra. O senhor é Hare Krishna, não é? Hã? Da igreja Amanhecer em Cristo, essas coisas? Não. É cego? Cego? Tá com uma ferida e quer comprar remédio? Chega, caralho. O quê? Isto é um assalto, não tá vendo? Onde? Aqui dentro do ônibus. E por que você não faz alguma coisa? Eu? Chama a polícia. Essa velha é doida. Quem é doida? Chapadona, passa logo a bolsa. Não falei? O dinheiro, minha senhora. Não quero. O diálogo entre a senhora e o assaltante é cômico. A senhora é acometida pela surdez ou se faz de surda para esquivar-se da tentativa de assalto. Em suas respostas às investidas do assaltante, a senhora elenca diversas invenções, fajutas ou não, de pedintes e vendedores ambulantes tão recorrentes em viagens de ônibus, o que nos convida a ativar na memória a situação real por que passam milhares de pessoas que fazem uso do transporte público nas grandes cidades. A precária situação de parte dos habitantes que pedem esmola ou vendem produtos por valores simbólicos de caridade, vista no dia a dia muitas vezes com naturalidade, isso quando não desviamos o olhar, aqui toma um tom humorado. Rimos porque a senhora se esquiva do assalto, porque o assaltante se irrita. Mas estamos rindo de uma tentativa de assalto. Percebam que, até onde expus o trecho do diálogo, a conversa volta para o ponto em que começou, não quero. Esse efeito circular é repetido mais uma vez. Lemos as mesmas falas de ambos os personagens. Mais uma vez rimos. A senhora consegue ludibriar o assaltante, seja porque ouve mal ou porque faz isso conscientemente. Mais uma vez é engraçado. O diálogo recomeça igual pela terceira vez, mas agora ele é suspenso antes que as falas completem seu ciclo. Não quero. Hã? Já disse que não quero. O quê? Chocolate. Chocolate? Você quer me vender chocolate, não é? Que chocolate, minha senhora? Bala, chiclete? A atmosfera de humor é suspensa. Se nos perguntamos o motivo do término do diálogo inconcluso, com o auxílio de algumas pistas, percebemos que a situação teve seu desfecho, um final infeliz. Ao considerarmos o título Linha de Tiro e a última fala da senhora, Bala, chiclete, temos indícios para chegarmos à conclusão de que o assaltante, afinal, dera um tiro na senhora, a bala, o tiro durante o trajeto de ônibus. O que fazemos agora com o nosso riso? Mais uma vez, ocorre um envolvimento ético do sujeito leitor que, possivelmente, irá reavaliar sua participação como observador dessa realidade que a ficção enxuta de Freire projetou. A performance do texto literário, neste caso, está justamente no ponto em que o leitor experimenta efeitos que fazem com que, lançado para dentro do evento da obra, reveja sua ação. Em comparação com a escrita de Ruffato, em Ratos, o texto de Freire elimina totalmente a descrição, se apoia no corte temporal por meio de elipses e é constituído unicamente pela oralidade. Como discutido no início dessa apresentação, a partir do estudo de Schulhammer sobre o realismo novo, o efeito do afeto surge em decorrência da escrita literária que elabora um meio de intervenção sobre aquilo que encena ficcionalmente. Não devemos confundir o esforço de incluir a realidade na escrita com documentarismo, pois não se trata de levar a realidade à literatura, mas sim de levar poesia à vida, de reencantá-la pelo discurso que produz o impacto cruel da palavra corpo. Esse desejo de intervir na realidade por meio da literatura é expressa tanto por Ruffato quanto por Freire. Ruffato, por acreditar no poder transformador da literatura,
afirma escrever com a utopia de mudar o mundo. Já Freire admite escrever para se vingar das injustiças que acontecem no Brasil, sendo seu texto um testemunho que pode tornar o leitor mais consciente. Como tentei demonstrar a partir da análise dos textos ficcionais dos dois autores, a literatura, tal como Ruffato e Freire a elaboram, busca esse poder de intervenção e cumprir com sua função social. Segundo Antônio Cândido, essa função social seria o papel que a obra desempenha no estabelecimento de... Ah, sim? Licença, seu tempo acabou. Ah, perdão. Eu tava... Finalizei rapidinho, por favor, e Humberto volta a falar. Tá joia, desculpa. Perdão, passei do tempo, Humberto. Eu fiz a leitura em outra tela e não pude ver os avisos. Perdão. Ok. Eu quero agradecer muito ao professor Raoni Soares por sua bela conferência. E a gente pode sintetizar assim: ele não nos deixa esquecer da potência da literatura em nos mostrar outros possíveis para a gente sair da distopia. Muito obrigado, Raoni. Ao final, nós vamos fazer um debate. Eu gostaria de fazer algumas perguntas ao final. Eu chamo agora, na ordem que a gente estabeleceu, é o professor Luiz Carlos, não é isso? Isso, boa noite. Vai se apresentar e que nós vamos dar a ele um minuto a mais do tempo dele pela apresentação. Okay. Boa noite. Pois não, Luiz, a palavra é sua. Primeiro, parabenizar o professor Humberto Oliveira, que hoje está fazendo aniversário. E parabenizar o professor Humberto e toda a equipe, né, da organização do evento. E agradecer por poder estar aqui hoje, nessa noite, dialogando e celebrando, né, aqui com vocês. Eu sou aqui de Salvador, estou como professor da UFS, no Departamento de Educação, sou da Rede Africanidades, faço um grupo de pesquisa na UFBA, sou doutor em difusão do conhecimento, mestre em educação e graduado em filosofia, fazendo parte também do grupo de pesquisa do NIT e da Rede de Sentido aqui na UFS. Só um aviso. Hoje está tendo o jogo do Bahia, né? E eu torço para o Vitória, e por isso eu não posso escolher meus vizinhos. Assim, por mim, seriam todos torcedores do Vitória. Então, hoje tem o jogo do Bahia. Então, se ouvir algum grito, alguma coisa, é o jogo do Bahia que está acontecendo. Que eu estou torcendo para que perca. Aqui, hoje, a se agradecer estar com o professor Humberto, com o professor Sérgio, com o professor Raoni, com a professora Márcia e a professora Ana Cláudia. A minha intervenção na mesa Literatura e Educação do Sensível tem como título Filopoética do Educar, Filosofias Africanas e Poética da Relação como Floresta do Imaginário de Liberdade, que busca problematizar o imaginário redutor persistente na filosofia da educação brasileira. A partir dessa afirmação, nos lançamos na seguinte questão: como a filosofia da educação pode fecundar e ampliar o imaginário? A filosofia da educação brasileira expressa-se, em sua maioria, de maneira institucional, a partir das perspectivas indo-europeias e, mais recentemente, estadunidenses. A ausência ou a tentativa de combate de outros imaginários na produção da filosofia da educação no Brasil se configura como a negação do estatuto ontológico dos grupos humanos racializados e subalternizados historicamente neste espaço. Uma das possibilidades de fecundar e ampliar o imaginário é provocar a imaginação. Portanto, a partir da primeira pergunta, chegamos em uma outra questão. Para concretizar o desejo de fecundar e ampliar o imaginário brasileiro, se faz necessário enfrentar o debate acerca das identidades? Seremos capazes de mudar a imaginação da educação brasileira, negando a discussão em torno das identidades? Em 2003, depois de lutas e reivindicações dos movimentos sociais negros, foi
publicada a Lei 10.689, que instituía no currículo oficial da rede de ensino a prioridade da história e cultura africana e afro-brasileira. E 5 anos mais tarde, essa lei é alterada para a Lei 11.645, de 10 de março de 2008, que insere a história e cultura afro-brasileira indígena, fruto também de reivindicações e lutas dos movimentos indígenas. À luz dessa lei, podemos afirmar que estamos juridicamente respaldados acerca da disputa pelo diverso. Entretanto, além do aspecto jurídico, é imprescindível a disputa por outros campos simbólicos pelo direito de existir. Neste sentido, a problematização do imaginário redutor, que se fortalece e legitima pela epistemologia da transparência, a qual produz o outro à luz de si mesmo, tem como consequência a barbárie do igual. Neste aspecto, problematizar o imaginário redutor persistente na filosofia da educação brasileira tem como assim, caminhos mobilizadores a disputa pela imagem para uma melhor percepção da interpretação e produção de realidades. A problematização em que esse diálogo se insere está na disputa de imaginários. No entanto, retomando o primeiro questionamento, como a filosofia da educação pode fecundar e ampliar o imaginário, a construção das imagens ancoradas em outras memórias para a produção narrativa do discurso em filosofia em um país dominado pelo imaginário do racismo é uma recusa em morrer. É a possibilidade de recuperar essa memória com a finalidade de disputar um conhecimento, neste caso, de produzir uma narrativa acerca da filosofia dentro dos arquipélagos em África e na afrodiáspora. É pela disputa da memória, é para que os conhecimentos afrodiaspóricos estejam na narrativa e na deriva da memória filial que se problematiza a fecundação e ampliação do imaginário na filosofia da educação. Não é coincidência que a discussão sobre as filosofias africanas nos institutos de filosofia no Brasil seja um debate recente e ainda muito tímido. A ausência do diverso na filosofia em geral e na filosofia da educação em particular, essa evidencia tanto a negação assim, aos saberes e conhecimentos africanos e latino-americanos, quanto o combate à existência desse sujeito na participação desse território. É um aniquilamento no plano simbólico e físico. É um combate ontológico ao pertencimento, sendo esta uma expressão do epistemicídio, como nos diz Nelson Mandela Torres, o Ramos e a Soli Carneiro, e o genocídio cultural, como nos diz o Muniz Sodré. O modo como a colonialidade se perpetua na filosofia está no fato dela partir apenas de uma origem e uma paisagem cultural para o filosofar em território brasileiro. O objetivo em dialogar desde a perspectiva da filopoética na interface com as filosofias africanas e a poética da relação tem a finalidade de transgredir a armadilha do etnocentrismo epistemológico, como se diz a colonialidade do saber, e o relativismo cínico contemporâneo. A filosofia marcada pelo projeto epistemológico da linearidade, essência e homogeneidade é uma representação da transparência do mesmo. A filopoética do educar compreende epistemicídio e no semiocídio cultural como dois abismos políticos e epistemológicos no fazer filosófico da nossa paisagem. Primeiro latino-americano e, pouco seguinte, negro-africano brasileiro, que se reinventaram a partir da lógica injusta do colonialismo e sua insistência pela colonialidade. O epistemicídio comete o semiocídio cultural negando que é manifesto, o revelado, cita Eduardo Oliveira, abre aspas, o continente latino-americano é uma indústria indígena, em primeiro lugar, e africana a posteriori. Fecha aspas. O racismo epistêmico tem como finalidade política o não reconhecimento do outro como humano e fortalece a espacialidade unicultural na abordagem filosófica. A relação dos efeitos da colonialidade na América Latina tem seus desdobramentos entre a política, o poder, a epistemologia, o saber, e a ontologia, o ser. O racismo epistemológico é uma ação estrutural e sistemática aos africanos e seus descendentes e aos latino-americanos. Sendo assim, as filosofias africanas são a tradução da luta de afirmação ontológica dos afrodescendentes. Ramos afirma que os conquistadores da África, durante as injustas guerras de colonização, se arrogaram a autoridade de definir filosofia. Eles fizeram isso cometendo epistemicídio, ou seja, o assassinato das suas maneiras de conhecer e agir dos povos africanos conquistados. Fecha aspas. A luta pela legitimidade e a dúvida da existência da filosofia africana é uma metáfora da afirmação do ser humano africano. A existência do ser humano está implicada com a sua experiência. Entretanto, o pensamento moderno europeu, fundamentado desde a religião cristã, a fé e o conhecimento, a razão, questionou o estatuto ontológico dos seres humanos africanos.
a partir dessa construção argumentativa, foi defendida a partir do ideologismo que a filosofia não existia na África, pelo fato de sua população não ser de seres humanos e nem possuir experiência, tendo como objetivo a conquista do poder através de um argumento pretensamente universal, fundamentado pelo giro da transparência e da totalidade arbitrária. Um outro argumento é a reivindicação da filosofia universal, sem perspectivas de contextos. Entretanto, na esteira da argumentação de Rameau, a particularidade é um ponto de partida. Mesmo quando a filosofia ocidental moderna busca uma filosofia sem cultura, gênero, ancestralidade, ou seja, universalizante, ainda assim é uma perspectiva. A partir da chave de leitura do epistemicídio, do semicídio assim cultural, justifica a importância de povoar o imaginário da paisagem filosófica brasileira. A ideia não é substituir um polo por outro, é ampliar o imaginário, é dialogar, conquistar e ampliar isso. As filosofias africanas são essas paisagens que possibilitam o povoamento do imaginário da filosofia da educação brasileira. Elas movimentam outras paisagens na disputa pela pluralidade de vozes do discurso filosófico brasileiro. Neste aspecto, esta é uma disputa que identifico na interface com a educação, como a recusa em morrer, que se faz com a ampliação dos imaginários, como uma prática imprescindível para a manutenção da partilha do arquivo do todo mundo. E aqui eu traço um diálogo com o Glissant, ou com o conceito de todo mundo. A urgência da filopoética no educar é pelo direito de viver. A disputa pelo imaginário diverso se dá pela recusa em ser morto. Portanto, essa disputa é pela vida. A liberdade é o destino de educar, colocado pela temporalidade das filosofias africanas e pelo espaço das paisagens da poética da relação. A experiência negro-africana, interpretada pelos discursos filosóficos negro-africanos, apresenta como ponto comum, desde o seu território, a busca por liberdade. O paradigma da liberdade está presente tanto no pensamento negro da diáspora, né, como o pan-africanismo, o Haleanassens, a série de uma defesa, o movimento da negritude, quanto nas filosofias africanas, recuperando esta universidade, a liberdade. Primeiro, a luta pela existência, a disputa da saída do não ser da história, depois do abismo da não-humanidade, a luta pela superação do abismo da opressão e da condenação ilegítima do Estado. A experiência do abismo coloca os negros da diáspora e os africanos na disputa por liberdade. A discussão em torno da filosofia africana, compreendida, né, por Nguema, tem a luta pela independência e a busca pela liberdade como horizonte de ação. Neste aspecto, o fazer filosófico se inscreve com a necessidade de responder às questões de seu tempo e do seu lugar. E o problema enfrentado pelo moçambicano Nguema no livro Filosofia Africana das Independências às Liberdades é o sentido que a população moçambicana precisará produzir com o país independente, assim, uma vez que, após as independências dos países africanos, é necessário disputar as liberdades políticas. Como diz o referido autor, abre aspas, cada época, cada civilização e cada geração define um objetivo que, a seus olhos, constitui a sua própria contribuição para a história dos homens. Fecha as aspas. A filopoética do educar parte dessa tradição e disputa a liberdade no chão da educação. O debate filosófico africano e afrodiaspórico percorre as trilhas das libertações. A busca por liberdade, nesse caso, configura-se como uma utopia para criar e disputar mundos. A luta por liberdade nos arquipélagos negros disputa imaginários com a finalidade de reivindicar o direito à existência. Essa luta tem como assim, propósito a saída da ordem do não ser da história, a descolonização do ser, a conquista de si mesmo, a liberdade de estar a si mesmo com o outro. E esta busca por si mesmo dá-se no fluxo e refluxo da força dos coletivos, dos movimentos, dá-se desde a poética das relações. Se a filosofia africana constitui assim, um destino ético com a liberdade da filopoética de educar, a poética da relação é a possibilidade da materialização da imaginação para alcançar tal finalidade. É a estética. A poética da relação é a resposta oferecida pelo filósofo, ensaísta e poeta Glissant como
Caminho de Superação e Crítica à Dominação Monocolonialista. Neste aspecto, a poética da relação pode ser considerada anticolonial e contramoderna. A dimensão contramoderna se dá pelo fato da poética da relação buscar superar o imaginário reduzido pela transparência do imperialismo moderno ocidental europeu. A modernidade europeia, ao mesmo tempo em que favorece em sua paisagem cultural o conceito de humanismo, o conhecimento, o desenvolvimento, o progresso, não escuta e não vê nas outras culturas a possibilidade de se relacionar com estas na dimensão do humanismo, de reconhecer seus conhecimentos e perceber em seus territórios a possibilidade da manutenção das liberdades. Por isso, a relação é contramoderna. A relação, como toma aqui nesse caso, um diálogo com Eduardo Santos. Nesse aspecto, a modernidade ocidental aniquilou a diversidade cultural e a relação com o outro na perspectiva do semicídio cultural e do epistemicídio. O imaginário é uma das categorias importantes das construções desse pensamento, porque é um saber em construção e as transformações sociais e políticas não serão feitas somente a partir de decretos e leis. Elas são necessárias, imprescindíveis, mas é importante a mudança do imaginário por meio do feitiçamento e da sedução da cultura, inventar a cultura, por outro conceito de cultura, como diz o Muniz Sodré. O imaginário muda pela disputa de mundos, pela fecundação da imaginação. Um dos grandes enfrentamentos de Guisson é a generalização universalizante, e a saída para esta generalização, de acordo com o poeta, é o imaginário. Embora nenhum imaginário ajude a preservar, a prevenir a miséria, mas, abre aspas, citando Guisson, o imaginário modifica as mentalidades, por muito lentamente que o faça, fecha aspas. A poética é a possibilidade de escapar generalizações, é o duplo alcance de uma teoria que tenta concluir de uma presença que não conclui. A poética da relação pode ser imaginada como uma deriva de trajetórias, de itinerários que se sucedem ou se contrariam. Ela está em um constante devir relação. Nela impera a imprevisibilidade, a opacidade, os arquipélagos, o diverso, o tremor do mundo. A poética da relação lega para a filopoética do educar, a filopoética do educar, a necessidade de estar conectada com a vibração do mundo e a palpitar com a própria palpitação do mundo. Segundo Guisson, abre aspas, a poética da relação é sempre assim uma filosofia, e vice-versa. Protegem-se mutuamente de falsas finalidades, então descobrimos maravilhados que a língua das filosofias é, antes de tudo, a do poema. Fecha aspas. O meio de expressão da filosofia é primeiro do poema. A filopoética do Educar intenta dialogar com a produção do imaginário a partir do pensamento de Guisson. O diálogo dá-se na produção de conceitos e no objetivo de fecundar a imaginação. O que seria a disputa por imaginários a partir do arquipélago, de estar habitado por suas paisagens e partir dela em relação com todo mundo. Ela tem como característica a renovação do imaginário na busca de superar o poder de matar e, por conseguinte, reforçar a política da recusa em estar morto. Na filopoética, há o desejo da relação em movimento. Todavia, a relação em pausa tem obstinada a vontade do mesmo. A ausência de uma relação em liberdade, das diversas perspectivas filosóficas da educação brasileira, evidencia a negação aos conhecimentos. Ameríndios e africanos no Brasil, e isso tem como consequência a naturalização do não lugar da cidadania. Para não recair na armadilha de uma filosofia da educação cuja modelagem de pensamento seja fundamentada na transparência, na lógica do pensamento de continente, que se defende a filopoética como possibilidade de educar, engajado na abertura do mundo para multiplicidade e encantamento do mundo, encantamento do humano e do mundo, pois é no diverso, na diferença, que a existência é exaltada. O imaginário presente na educação brasileira, que eu faço em relação ao Mbembe, deixar morrer e fazer morrer, ou seja, a necropolítica, atualiza o apagamento da memória e o desencantamento da vida. A vida desencantada é habitada pela narrativa do grotesco. Uma vida sem memória e desencantada é um território sem imaginação. A imaginação é o plano de imanência por excelência para a filopoética do educar. A partir dela, se pode reconstruir o passado para se inventar paisagens no presente. Povoa-se a história esquecida de imaginários. Mas não é qualquer imaginação.
são aquelas pouco habitadas, as que foram diabolizadas pela narrativa da colonialidade, sem tentar se adentrar às paisagens esquecidas do imaginário brasileiro. Uma paisagem do Brasil em que a manutenção e ampliação da liberdade seja a resposta para a insistente crise e emergência da educação brasileira. Por fim, a partir da primeira pergunta, que inicia a fala, chegamos em uma outra questão, para concretizar o desejo de fecundar e ampliar o imaginário brasileiro. Se faz necessário enfrentar o debate acerca das identidades. Como potencializar um imaginário diverso no Brasil, tendo em vista que o espaço e o poder são legitimados por um imaginário racista acerca das identidades? Seremos capazes de mudar a imaginação da educação brasileira negando a discussão em torno das identidades? Uma das alternativas para discutir identidade é por meio da floresta de signo da opacidade. Grissan defende que consentir o direito à diferença não é o bastante. É necessário o direito à opacidade, uma vez que esta possibilita a coexistência dessas diferenças. A opacidade defende a perspectiva da singularidade não redutível. A diferença ainda é o entendimento do outro lido no sistema do eu, do mesmo. A diferença pode recair na lógica da transparência, no sentido de que ainda prevalece o verbo compreender. Contrariamente, né, a sua opacidade, o epistemicídio e o semicídio cultural, como debatido anteriormente, é entendida como transparência, isto é, aquilo que não reflete a identidade do mesmo é aniquilado. A cilada epistemológica e política em apagar o debate em torno das identidades tem um perigo de recair no relativismo exacerbado ou no totalitarismo arbitrário. Pois, se temos a compreensão que o território brasileiro tem sua produção de sentidos forjadas pelo racismo, então aquelas identidades a qual foram mutiladas em suas imagens nas suas florestas de possibilidades não podem superar tal violência sem debatê-las, mas produzir identidade na perspectiva estética a partir de outras paisagens para produzir justiça. Sendo assim, o diverso defendido nesse texto é o da refundação ontológica. Grissan pergunta na poética da relação: o que é isto uma filosofia? Com essa pergunta, o que é isto uma filosofia, e não é isto a filosofia, não seria um deus a refundar a ontologia, mas os deuses, o diverso como fundador do ser. Portanto, o diverso é a representação do fruto e do sol compartilhado. A imagem projetada anteriormente do diverso não é um sonho, mas o que falta no mundo. O que falta ao mundo é a urgência de reaprender a viver e a reagir aos desafios a ele impostos. Neste aspecto, adentra a questão de muita força e potência da filopoética, a utopia. A utopia, como disse Grissan, não é um sonho, mas o que falta no mundo. Ele afirma no livro O Pensamento do Tremor, em diálogo com Deleuze, ao dizer que a função da literatura e da arte é inventar um povo que falta. Para Grissan, a utopia é o lugar exato desse povo, é o que falta. Eu estou acabando, só essa frase, eu prometo, estou acabando, professor, só essa frase. Oh, claro, claro, pode terminar. No momento em que vivemos, em que o projeto em curso tem a finalidade de desmobilizar toda a institucionalidade e reforçar a poética do genocídio, essa pergunta nos enfrenta. E agora, é possível, no dia de hoje, faltar o mundo? Muito obrigado, professor, desculpa eu ter passado um pouco. Celebração. Renova um sopro de esperança. Eu agradeço muito, professor Luiz Carlos, muito, muito a sua fala. Obrigado. Agora, eu gostaria de agradecer a Ellen Novaes, que está nos dando esse maravilhoso apoio aí para tornar possível essa sessão. Quem está no fundo, quem está às vezes escondido, não pode, às vezes, demonstrar a beleza do que está fazendo. Novaes, do Grupo Tecnologia, o mais sincero agradecimento. E nós vamos voltar esses agradecimentos ao final das nossas falas.
Olá, boa noite. Primeiramente, gostaria de agradecer. É uma honra participar desse momento com todos vocês. E agradeço também ao professor Humberto, né? E parabéns para ele, né? É o aniversário dele, mas o presente é... Márcia, então, a gente não consegue te escutar. E agora, consegue? Melhorou um pouquinho. Vou aumentar. É, já está no máximo aqui. Dá para ouvir? Vou tentar falar bem baixinho. Se você puder falar próximo ao microfone, eu acho que melhora. Agora. Aí, bem melhor. Obrigada. Tá bom. Então, parabéns ao professor Humberto e também parabéns pelo evento e à grande organização e a todos que estamos juntos aqui. É, eu me chamo Márcia de Mesquita Araújo, eu sou professora da Rede Estadual de Ensino no estado do Ceará, atuo na cidade de Guaramiranga e também professora do curso semipresencial da Universidade Federal do Ceará, curso de Letras, né? Ministro disciplinas de literatura e também tem alguns projetos ligados à poesia, né, com os alunos do ensino médio. E a fala que eu trouxe hoje para vocês é a poesia como ferramenta essencial na educação do sensível. Bom, pensar o mundo e toda a sua racionalidade inclui pensar uma dessensibilidade humana. Pois cada vez mais parece que vivemos no automático quanto às relações de vivência, as relações humanas. Esse automático, ele nos dessensibiliza na medida que o nosso cérebro se prende a uma única perspectiva, se tornando invisível muitas vezes ao contexto. A escola, por exemplo, ela tem um papel essencial na formação do humano, né, e em despertar habilidades e sensibilidades. Parte das vivências nos âmbitos de aprendizado pode ser desenvolvido o ensino do sensível, através de educadores, que também, claro, tenham sido cuidados nesse sentido, né, já que são mediadores de saberes, e logo, os saberes albergam também a vivência que se constitui como um conhecimento, como entender, como perceber. A educação sensível é fundada nas sensações, nas vivências e, claro, nos sentimentos, que, por sua vez, requerem sensibilidade do educador, do interventor, diante das relações humanas que forma ou que pretende formar diretamente. Ou seja, para humanizar, é preciso se deixar ser tocado pelo que humaniza. A poesia, nesse contexto, ela é levada à sala de aula para o conhecimento do educando, do público também em geral, e em suas análises estilísticas e estruturais. Mas, antes de tudo, a poesia ela nos vem como algo que nos toca, que nos remete a um estado de alma e revela ou aflora sensações. A poesia se torna, então, uma ferramenta, uma possibilidade que educa e humaniza pelo viés da sensibilidade. Temos aí, então, uma perspectiva de educação diferenciada do estilo tradicional, já que este, ele se forma por uma priorização dos conteúdos, dos objetivos a que se deseja alcançar, se deseja seguir, né? Esse pensar a educação viabilizada pelo encontro com a poesia nos veio através do primeiro concurso poético pensado e organizado no nosso âmbito escolar, particularmente. Ou seja, de uma prática que foi além das teorias, que uniu pessoas, que transformou o estado de ser no mundo de educandos, fazendo-os abrirem-se, permitirem-se, mergulhar nas emoções a partir da convivência com a poesia. E não só isso, propiciou autodescobertas de si mesmos e descobertas de novas habilidades. Tudo isso sob a luz da poesia. Passamos não só a vivenciar, como da mesma forma refletir ainda mais esse saber, que é o educar através da experiência estética, como a manifestação
de uma emotividade e um autoconhecimento. Eu cito agora Merleau-Ponty, abre aspas, o sensível é precisamente o meio em que pode existir o ser, sem que tenha de ser posto a aparência sensível do sensível. A persuasão silenciosa do sensível é o único meio de o ser manifestar-se, sem tornar-se positivamente, sem cessar de ser ambíguo e transcendente. O próprio mundo sensível no qual oscilamos e que constitui nosso laço com outrem, que faz com que o outro seja para nós, não é justamente como sensível, dado, entre aspas, a não ser por alusão. É, fecho aspas. Entendemos que o sensível está além de ser algo de qualidade simples e transparente. Pelo contrário, caracteriza-se por uma obscuridade ou ambiguidade. Mas percebam, entende-se aqui que essa obscuridade, ela está no sentido de uma não clareza, de um não deslindamento, assim como o universo poético, que cabe uma pluralidade de sentidos. O diálogo entre poesia leitor mediador, poesia leitor mundo, do mesmo modo acontece. Uma vez que mergulhamos na palavra poética e os horizontes se abrem, ao plural mesmo, o encontro com a poesia passa a ser igualmente o encontro consigo mesmo e com o mundo, com o outro, com a estética, com os sentidos. Há uma comunicação interna e externa aí, ainda que silenciosa ou não, que nos envereda pelo caminho do existir. Cito agora Araújo, abre aspas. O estado poético nos enreda pelos enigmas do existir e nos implica os devãos das suas dobras e curvaturas imponderáveis. Dispõe-nos para os encontros com os vazios e as cheiuras, com as ambiguidades e os paradoxos do humano. O poético não procura decifrar do existir, do mundo, nem destrinchar seus paradoxos. Leva-nos a escutá-los e nos implica com estes como expressões de espectros do fundo, sem fundo, da incomensurabilidade dos labirintos que compõem o existir humano. Adentra nos confins das dimensões intuitivas e imaginárias, sem que habite imagens incontornáveis que plasmam nossas crenças, sentimentos e valores fundos. Esse estado de poeticidade nos mergulha nas esferas do ontológico e nos faz adentrar na inteireza, na expressividade originária e originante do ser sendo, nos fluxos de suas ondas e partículas, de suas luzes e sombras. Fecha aspas. Essa experiência estética, ou seja, o encontro com o texto poético, pode nos fazer perceber um contexto do qual já não tínhamos mais a mesma sensibilidade de ver ou entrever, de reparar, de apreciar, de repensar. O automatismo humano, que é uma tendência, uma ilusão, que podemos fixar as coisas, principalmente nomeando-as, né? Impossibilita nossas percepções mais afetivas. Contudo, a poesia vem nos dizer que não é bem assim, uma vez que ela permite um olhar sensível, mais admirador, né, do que está ao nosso redor. O poema pode viabilizar essa reformulação como ser no mundo, como ser que não só passa pela vida, como experiencia o viver do dia de sempre, como nos versa Mário Quintana. E aí eu vou ler o poema Canção do Dia de Sempre, de Mário Quintana, para vocês. E ele diz assim, tão bom viver dia a dia, a vida, sim, jamais cansa. Viver tão só de momentos, como essas nuvens no céu, é só ganhar toda a vida, e na experiência, esperança. E a rosa louca dos ventos, presa à copa do chapéu, nunca dês um nome a um rio, sempre é outro rio a passar. Nada jamais continua. Tudo vai recomeçar.
e sem nenhuma lembrança das outras vezes perdidas, atiro a rosa do sonho nas tuas mãos distraídas. A voz poética fala da poesia. A vida é poesia. Esse dia a dia é o dia a dia poético, em que o eu lírico percebe as várias nuances desse dia a dia, de sempre, que nunca é o mesmo. Percebe as delicadezas, entende que cada momento é uma dádiva, que não necessariamente, na minha leitura, de aprendizado, da minha leitura, né, se torna experiência, mas sim inexperiência, já que cada dia vivido é um dia novo, de aprendizado, de novo olhar, desconhecido, porque nada vem como contínuo. E podemos pensar no rio, o rio que passa por nossos olhos, que desvia de nosso corpo, sim, mergulhados nele, para seguir seu percurso, um caminho outro, pois cada vez que passa por nós, nunca é o mesmo. E cada vez que vamos ao rio, também já não somos os mesmos. Relembro aqui Heráclito de Éfeso, quando nos diz que nos mesmos rios entramos e não entramos, somos e não somos. Ou seja, somos e não somos os mesmos indivíduos. E a cada momento desse substantivo dia a dia, trazemos algo novo. Nem o rio, nem nós são contínuos. Somos, rio e homem, um eterno recomeço. Sobre esse encontro poético entre si e a palavra, essa tentativa equivocada de deslindamento do poema como uma forma de apropriação, o que percebemos é que essa tentativa de apropriação, né, é por vezes pensada como uma forma de saber. Mas o que entendemos é que é uma forma de poder. O saber é poder. Mas no contexto poético, o não saber é a grande riqueza, é o grande lampejo, é encher os vazios, é montar os alicerces de uma casa com orvalhos, é fazer uma pedra dar flor, como nos diz os versos de Manuel de Barros, no poema O Menino que Carregava Água na Peneira. É a construção de possibilidades e existências, é o encontro do saber poético com a sensibilidade, e que leva, por sua vez, uma ampliação da existência humana, como nos esclarece Antônio. Abre aspas. A inteligência, encarnada na palavra poética, é uma dança de significações nas entrelinhas, raramente pensadas, na raiz dos sonhos e das analogias, nos limites do pensável e nas margens que se movem, nas vozes outras que não cessam de nascer e de transformar-se. A poesia educa enquanto poesia. Fecha aspas. Essa experiência é uma forma de envolver o ser no mundo e desse ser ter a chance de olhar o universo em que vive de uma maneira outra, mais emocionada, mais sensibilizada, mais acolhedora, mesmo que vivamos a maior parte do tempo no imediatismo. O viver humano se potencializa, se ressignifica, se complementa, visto que esse entrelaçamento propicia uma construção mais humana, que contribui fortemente para uma autotransformação e, consequentemente, uma postura de transformação no mundo que o cerca. O concurso de poesia mencionado mais acima, que ampliou efetivamente uma forma de pensar a educação, com um olhar mais voltado ao sensível, revelou habilidades de escrita e autoconhecimentos a partir do mesmo. Educandos que muitas vezes somente tinham a pretensão de uma leitura de poesia, passaram a acreditar nas suas potencialidades de escrita, numa experiência única e singular, totalmente interior, dispondo a linguagem sob fascínio, porque, como nos diz Blanchot, abre aspas, escrever é entrar na afirmação da solidão em que o fascínio ameaça, entregar-se ao risco da ausência de tempo, onde reina o eterno recomeço, é passar do eu ao ele, de modo que o que me acontece não acontece a ninguém, é anônimo pelo fato de que o que me concerne repete-se numa disseminação infinita. Escrever dispõe a linguagem sobre o fascínio,
é por ela, nela, permanecer em contato com o meu absoluto, onde a coisa se torna imagem, onde a imagem, de alusão a uma figura, se converte em alusão ao que é sem figura, e de forma desenhada sobre a ausência, torna-se a presença informe dessa ausência, abertura opaca e vazia sobre o que existe quando não há mais mundo, quando não há mais o mundo. Fecha aspas. No título desta fala, há a intenção de apresentar a poesia como uma ferramenta para. Entretanto, ela já o é. Ela não vem para, ela simplesmente é. A educação deve ou deveria ser pensada de mãos dadas com sensibilidade, com afetividade, desconstruindo assim a tradicionalidade que há de se priorizar objetivos e conteúdos, ou seja, se pensar apenas uma educação centrada na cognição. Uma educação conteudista não expande os pensamentos, não concebe uma reflexão a partir do sensível. A educação do sensível, pelo meio da poesia, permite que o ser entre em uma dimensão mais profunda do seu eu, porque a palavra poética nos absorve. E, ao absorvermos-nos nela, com ela, a partir dela, adentramos no mundo do sentir. Sentir a nós mesmos e sentimos o mundo pelo viés poético. A palavra poética nos acolhe, nos inquieta, nos constrange, nos apaixona, nos movimenta. Porque essa linguagem poética, abre aspas, não é só meio de sedução, ela é o próprio lugar da sedução. Fecha aspas. E ainda seguindo o pensamento de Leila Perrone e Moisés, não podemos deixar aqui de refletir que, abre aspas, os poetas são sedutores porque foram vítimas de uma sedução primeira, exercida pela própria linguagem. Fecha aspas. Em suma, o mergulho na linguagem poética é uma armadilha sedutora que nos compraz e nos envolve, nos eternece. Nesse mergulho em que a poesia nos coloca diante de nós mesmos e diante do mundo, já não nos basta uma educação que, ao invés de fechar, ela tem que abrir, pluralizar pensamentos e sentidos. Segue pelo viés, ao contrário, ela vai seguindo pelo viés da cristalização do humano. É preciso ousar expandir os limites, desconstruir uma epistemologia de rebanho ainda existente, infelizmente, em algumas pedagogias, para partir da educação do sensível, construir um espaço de conhecimento e aprendizado intermediado por valores mais humanizados, valores estes que se aproximem mais da alma humana, que toque não apenas o indivíduo, mas que o transforme como ser no mundo, como ser que, diante do seu contexto de vivência, possa contribuir efetivamente e afetivamente para uma evolução social e educacional, como nos diz Araújo. Abre aspas. Pedagogias instrucionais instituem processos de empadronamento dos indivíduos aos estatutos de suas lógicas homogeneizantes. As diferenças são comprimidas e pretensamente diluídas para que estes sejam docilizados e conformados pela uniformidade de suas lógicas. Instala-se, assim, uma pedagogia de rebanho que pretende reduzir os indivíduos a seres bem comportados e controlados por suas leis e por suas normas que aprisionam e bestializam. Fecha aspas. A poesia nos permite uma comunicação outra com o mundo. Esse transformar-se e ser transformado. Uma interlocução por meio dos sentidos, ao adentrarmos no mundo de encantamento que nos dirá coisas sobre nós mesmos e sobre o mundo, ou simplesmente cala, silencia. Mas até este silêncio que pode promover é experiência, é aprendizado, a partir dos signos aprendido pelo olhar poético. Cito mais uma vez Antônio, abre aspas. O poema, enquanto forma específica de conhecimento do mundo, e ao mesmo tempo, enquanto mundo construído imaginariamente,
realidade nova que não existia antes e que também cria realidade, o poema é deflagrador de viagens imaginárias. O poema chama a travessias. O poema, quando autêntico, nasce e cresce com a imaginação inquieta e anelante. Imaginação que se faz livre. Imaginação não administrada por nenhuma das instituições de produção cultural que nos dominam. O poema, imaginação de ruptura, de invenção do novo, novas relações, novas imagens, novas metáforas, alargando os limites da consciência possível. Imaginação, amante e também constituidora da realidade, que se faz renovada com a emergência de novos continentes do vivido e por viver do que se fez, do que se faz e do que se há de fazer. O poema leva a imaginar, leva a criar, leva a viver. Fecha aspas. A poesia, por fim, tem a possibilidade de educar pelo viés da sensibilidade, porque ressignifica as experiências humanas que, por sua vez, atuam como a experiência do ser no mundo e com ele mesmo. Este ser transformado pela vivência da linguagem poética passa, então, a transformar também o seu mundo, passa a ser transformante e transformador numa via de mão dupla, no campo fecundo e profundo que é dado, permitido pela vivência da poesia, com a poesia. As relações embrutecidas, as ações automáticas, a inconsciência provocada pelo automatismo humano do mundo moderno e contemporâneo se desfazem, aos poucos, quando entra em cena uma nova pedagogia voltada para o sensível, tendo a poesia como um campo profícuo de emoções, sensações, ressignificações, pluralidades e autoconhecimento. Reconhecer-se como ser atuante e essencial no mundo é também ser protagonista de si e de novas ações transvertidas em criatividade, prazer e, claro, humanamente sensíveis. Muito obrigada. Somos nós que lhe agradecemos, professora Márcia. Uma fala belíssima. Deve ser uma excelente professora de literatura. E deve ser uma boa poeta também. Muito obrigado. Obrigada. Agora, nós haveremos de encontrar tempo para um debate, ou nesse momento ou em outro. Eu gostaria de chamar agora a professora Ana Cláudia Pacheco de Andrade para fazer a sua fala. Boa noite, Humberto. É uma honra estar aqui nessa mesa. Boa noite, Ana Cláudia. Seja bem-vinda. Especialmente porque hoje é seu aniversário. Eu sou uma admiradora sua. Minha admiração é estratosférica. Então, muito honrada de estar aqui com você e com os outros também nessa mesa e num evento desse porte com essas preocupações tão pertinentes para a gente. Especialmente nos tempos atuais, né? Então, agora eu começo a fazer... A honra é nossa. Eu acredito que seja nossa. Como já dito e chamado, meu nome é Ana Cláudia, eu venho da área da filosofia, tenho mestrado em literatura, em diversidade cultural pela Universidade de Feira de Santana, e atualmente sou professora do curso de Letras e Literatura da Universidade do Estado da Bahia, da UNEB, no Campus 5, que fica em Santo Antônio de Jesus. Bom, o meu título de trabalho é Por uma Narrativa do Reencantamento, a Poética do Não Esquecimento de Ailton Krenak e Daniel Munduruku, que são dois pensadores indígenas da nossa contemporaneidade. Pode passar o slide, por favor? Rapidamente, tecer rápidas palavras sobre narrar, né? O narrar faz parte da vida da gente, são inúmeras as narrativas que nós encontramos sobre o mundo e do mundo, e narrar é uma atividade que constitui para os diversos povos em diferentes sociedades e culturas uma forma discursiva que é essencial para a compreensão e organização dos seus mundos. A narração
narrativa, ela nasce de uma tradição oral e ela se desenha desde o início da humanidade como uma fórmula muito forte, uma forma muito forte de vínculo entre as pessoas. Não é e não me pareceu muito fácil trabalhar com narrativas, apesar de ter sido muito prazeroso, porque ela traz alguns desafios. E um dos primeiros desafios da narrativa é que elas se espraiam por uma enorme variedade de gêneros, né, que vão desde o mito à conversação, e também trazem uma série de abordagens que vão pelo campo da sociologia, da antropologia, dos estudos de gêneros. Então, elas nos dão muitos caminhos para trilhar. Mas, de modo geral, é possível que a gente observe que é através das narrativas que as pessoas constroem o sentido dos seus mundos. E é por meio da narrativa também que a gente pode perceber como a gente pode ser moldado socialmente, culturalmente e politicamente, né? Pode passar o slide, por favor? Esse trabalho tem duas concepções centrais e básicas sobre o que é narrativa, que é uma trazida pelo Roland Barthes e a outra trazida pela Hannah Meretoja. Me perdoem se a pronúncia do nome não é bem assim. Mas o que importa para a gente nessas duas concepções é a narrativa, saber que a narrativa ela está sempre presente em todos os tempos, em todos os lugares, em todas as sociedades. E que a narrativa ela marca a história da própria humanidade, né? Então, a gente não tem nenhuma notícia de nenhuma sociedade nem comunidade que não tenha uma narrativa sobre si, né? E a outra concepção trazida pela Hannah é uma concepção de narrativa que nos sugere deixar a visão tradicional de narrativa como representação apenas de eventos e começar a olhar a narrativa como uma atividade que é sempre interpretativa e também é sempre mediada por uma cultura, né? Com a característica dialógica muito grande e com um teor de ética também muito alto. E é isso que a gente vai ver dentro das narrativas do Ailton Krenak e do Daniel Munduruku. Pode passar o slide. Pode passar esse também, a gente vai direto para o seguinte, que é onde tem o Daniel, o Ailton Krenak, para quem não conhece, que é esse sujeito simpático, não é? É um pensador que tem uma inserção política muito grande na defesa dos direitos dos povos indígenas, é um ativista do movimento socioambiental muitíssimo respeitado, né? E é um dos organizadores da Aliança dos Povos da Floresta, entre tantas outras coisas que ele fez e que não caberia aqui, né? Aí você pode dar uma estacionada nesse slide, não tem problema. Eu vou trabalhar aqui com um livro do Krenak, que foi publicado em 2019, que ainda está sendo bastante discutido e bastante badalada. E não pode parar, pode ficar lá no Krenak mesmo. Aí, pode ficar aí, obrigada. Né, que é o livro intitulado Ideias para Adiar o Fim do Mundo. Né? É um livro que foi feito a partir de palestras que ele desenvolveu, que ele realizou em Portugal. E, como ele mesmo diz, ele não gosta de escrever, ele gosta de falar. Então, é um livro de falas, né, de conferências, e dividido em três partes, né? Então, a primeira parte é exatamente essa que leva o mesmo título do livro, Ideias para Adiar o Fim do Mundo. Krenak faz uma grande provocação nessa primeira parte, que é perguntar, somos mesmo uma humanidade? Estamos construindo a ideia de uma humanidade? E ele vai dizer que a gente está fazendo essa construção, mas com a justificativa do uso da violência. E, na verdade, ele quer que a gente pense o seguinte, se não tivermos vínculos profundos com a nossa memória ancestral e com as referências que alimentam nossa identidade, de que humanidade é que podemos falar? De que humanidade é que estamos falando? Né? Então, a gente cresceu com a ideia de humanidade que nos separou
do grande organismo de que fazemos parte. Que organismo é esse? Organismo é esse? É a Terra, que é a nossa casa comum, é a nossa grande mãe. Então, nós fomos separados, nós pensamos que a Terra é uma coisa e que nós somos outra, completamente diferente. O que é que vai acontecer com essa separação? Outras narrativas vão silenciar uma narrativa desse possível vínculo que nós temos e que nós esquecemos que temos. Então, vai surgir uma narrativa, que é uma narrativa globalizante, superficial, que vai encobrir narrativas que poderiam nos encantar, porque falaria desse vínculo que nós temos e que nós não conseguimos mais ver, né? Então, nos encontramos descolados da Terra e, por estarmos descolados da Terra, nós vivemos uma abstração civilizatória, que na perspectiva do Krenak vai ser um grande absurdo. E por que, que vai ser um grande absurdo? Porque vai retirar a ideia de diversidade, né? E vai negar uma pluralidade de formas de vida e de hábitos que estão aí e que a gente não consegue mais ver. Então, ele vai sinalizar o tempo todo que a gente precisa ser muito crítico quanto à nossa ideia de humanidade. A gente precisa observar, na verdade, o que de fato importa para as pessoas em suas ecologias. E a gente precisa também, um grande alerta que ele faz, a gente precisa deixar de ser consumidor e deixar de ser cliente, não é? A gente se comporta somente como cliente. Essa condição da gente assumir de ser um consumidor tira a nossa experiência do próprio viver e tira também a nossa possibilidade de ter contato com diferentes cosmovisões. É possível adiar o fim do mundo? Né? Para o Krenak, sim. E como é que a gente vai fazer isso? Se a gente souber contar histórias, né? Se a gente tiver sempre a possibilidade de contar mais uma história, a gente vai estar adiando o fim do mundo. A gente nunca vai conseguir evitar o fim do mundo, mas a gente vai adiar se a gente souber contar uma história, se a gente tiver nossas narrativas acesas e narrativas que nos coloquem em relação com o sentido do próprio viver, né? Com o nosso, em nosso contato com essa casa comum que a gente precisa aprender a cuidar, a respeitar e a reverenciar. Uma das formas, eu acho que, de adiar o fim do mundo, eu acho que essa mesa faz isso, ou esse evento fez isso, Humberto, na proposta que fez a todos nós, fez isso, é de a gente conseguir ter conversas, né? A gente conversar, a gente ter conversas sem receitas e a gente ter encontros com bastante afetividade. Essa é uma das formas de adiar o fim do mundo na perspectiva do Krenak. Na segunda parte do mesmo livro, ele vai falar do sonho à Terra, e nessa parte ele vai falar da relação do Estado brasileiro com os grupos indígenas, e vai, claro, caracterizar essa relação sempre dentro de uma grande tensão, porque o Estado brasileiro nunca soube muito bem o que fazer com os grupos indígenas, e usa muito a máquina estatal para desfazer as organizações dessas sociedades, né? As sociedades indígenas elas estão sempre tendo que disputar algum reduto da natureza. E outra pergunta que ele vai colocar aí é o seguinte, onde é que está a nossa responsabilidade com a Terra? Né? Nós não podemos ficar como se estivéssemos completamente soltos num cosmo vazio, sem sentido. Né? A Terra ela é a nossa provedora, e a gente não pode esquecer nunca disso. Ela não pode ser tratada com tanto descuido como o Estado brasileiro tem feito. E o Estado brasileiro ele não pode viver apegado a uma mentalidade colonialista que quer que o índio contribua para a exaustão da natureza. Isso é completamente fora da lógica dos grupos indígenas. Eles não estão lá para exaurir a natureza. Muito pelo contrário, eles estão para cuidar dessa natureza e fazer com que a gente consiga ver na natureza outros seres humanos que não nós, né? Nós não estamos aqui sozinhos, né? Então, o alerta que o Krenak faz é a gente precisa enxergar quais são os impactos humanos, né?
E como é que a gente está, esses impactos estão causando no organismo vivo que é a Terra. Né? A Terra já não suporta mais as nossas demandas e o mundo, a Terra já não está aguentando mais as nossas exigências. A gente não pode também tratar a Terra, a natureza, como uma mercadoria, porque a mercadoria é tudo que está fora de nós, né? E a mercadoria é tudo aquilo que vai esvaziar um verdadeiro sentido da vida, não é? Para falar isso, ele disse que a gente está deixando uma marca muito pesada na natureza, né? E que a gente precisa reconhecer a humanidade que nós somos e reconhecer também a humanidade que existe, por exemplo, no rio, a humanidade que existe dentro, numa montanha, numa árvore, não é? A denúncia que ele vai fazer, que é uma denúncia, é um alerta, é um pedido de cuidado, é dizer que a gente está despersonalizando a natureza, não é? E quando a gente despersonaliza um rio, uma montanha, a gente está tirando esse sentido, né? A gente está retirando essa energia e a gente está transformando toda essa energia desse rio, né, dessa montanha, em um lugar de atividade industrial, em um lugar de atividade extrativista. Não é? Daí é que a gente faz um divórcio com a natureza. Não é? Porém, ele vai dar também uma solução. Se a gente está cada vez mais se distanciando, porque a gente não consegue se imaginar dentro desse organismo tão vivo e tão vital para nós, que é a Terra, a gente tem ainda um caminho, né? E esse caminho de descobrir esse lugar de contato é o sonho, né? É através do sonho que a gente pode descobrir um contato entre nossas visões, capaz de nos tirar desse estado de não reconhecimento dos outros, nem de outras humanidades. Então, sonhar para Krenak não é abdicar da realidade. Na verdade, o sonho é no sonho que se pode buscar uma inspiração e uma resolução para questões práticas do nosso dia a dia. O sonho ele vai apontar sempre um caminho de aprendizado, de autoconhecimento, e por isso o convite do Krenak é: precisamos acordar nossos sonhos e chamar nossos sonhos à realidade. No último ponto que o Krenak traz, que é intitulado A Humanidade que Pensamos Ser, ele volta a fazer um diálogo com o que ele colocou lá no primeiro, quando ele fala sobre ideias para adiar o fim do mundo. Ele vai falar aqui que nós estamos muito condicionados a uma ideia de ser humano e um tipo de existência, né? E que se a gente conseguir sair desse padrão, a gente vai sentir um certo desconforto, porque a gente vai se sentir em estado de queda, a gente vai se sentir como se a gente estivesse caindo, não é? Mas, ao mesmo tempo, ele diz assim: mas quem disse que a gente não pode cair? E quem disse, na verdade, que a gente não cai? Né? Que a gente já não caiu várias vezes. E aí ele volta para uma reflexão que é: se a Terra já teve várias configurações, sem mesmo a gente estar aqui, por que que a gente ainda está tão apegado a uma ideia fixa de paisagem da Terra e de humanidade? Não é? A gente, na verdade, vive caindo, só que a gente tem uma paranoia de cair. Né? A gente não quer cair. Cair significa ver outras possibilidades, né? Mas então o que fazer, né? A solução que o Krenak aponta é usar paraquedas, não é? Só que a gente não vai poder usar qualquer paraquedas. A gente vai usar paraquedas coloridos, usar paraquedas com prazer, né? Para a gente ir caindo, mas a gente ir caindo sem se estabacar lá no chão. A gente, na verdade, vai cair para fazer um outro contato, não é? E esse contato a gente também só faz se a gente projetar esses paraquedas dos nossos sonhos, não é? É o sonho que vai dar essa conexão com o mundo novamente e vai fazer a gente ocupar um outro lugar no mundo, não é? Bom, e aí a gente vai para o Daniel Munduruku, em seu livro Mundurucando, né, que é um livro também que foi, a partir de entrevistas, foi transformado em livro. E aqui o Daniel, você pode passar o slide, por favor, até você chegar a encontrar a carinha de um outro indígena. E aí você tem o... Pode passar.
Pode passar até você encontrar a imagem de um outro indígena. É um livro, como eu estava falando, é um livro de conversas, né? E pode passar, pode passar. É um livro que a gente pode iniciar com a frase do Munduruku, a reflexão, aí, muito obrigada. Né? Ele fala, escrevo para me manter índio. O que é que significa dizer isso, não é? Lembrar que se é índio é lembrar que se detém um saber que é ancestral e que se detém também uma diversidade como valor essencial muito alta, não é? Essa diversidade que guarda um conjunto de saberes, de conhecimentos, de formas de viver, hoje não se encontra mais limitada somente às narrativas de historiadores e de antropólogos. Hoje nós temos autonarrativas de grupos culturais que não estão limitados também somente à tradução ou interpretação de pesquisadores, né? E dentro dessa riqueza da diversidade, a gente está fazendo também essa experiência, né? Do que é diverso. Para o Daniel Munduruku, a universidade, a academia, ela opera uma prática do esquecimento desses saberes ancestrais. E muitas vezes a diversidade desses saberes é subjugada pelo saber científico, não é? O Daniel Munduruku entende o saber científico como algo quadrado, né, que encaixa, que limita, porque o saber antigo é sempre um saber orientado por outros princípios de pensamento que não estão limitados à verificabilidade da lógica nem à observação factual, né? Então, reduzir a diversidade de saberes a um só discurso é um empobrecimento cultural imposto pelo Ocidente, que o Daniel Munduruku nos pede para termos bastante cuidado, não é? Ele acredita que as pessoas precisam se dedicar a conhecer e compreender não só o conhecimento dos saberes tradicionais, né? Mas como esses conhecimentos eles são produzidos, eles também precisam ser respeitados, né? E ele acredita também que o conhecimento tradicional, ele não precisa mais de tradução, porque os índios não precisam ser traduzidos, né? O povo indígena tem sua própria voz, tem seu próprio conhecimento, sua forma de pensar. E dentro desse conjunto de forma de pensar, a importância do sonhar e do ouvir para a gente continuar perpetuando saber, perpetuando histórias. O lugar, o sonho também é essa outra forma de nos conectarmos com a natureza, porque é através do sonho que a gente tem contato com todos os seres da natureza e todos os espíritos. E é no sonho que a gente pode enxergar mais, e enxergando mais, é no mundo dos sonhos que a gente aprende as coisas de verdade, né? Então, é uma relação entre ouvir, o que se ouve passar pela memória, da memória descer ao coração. E descendo ao coração, a gente não esquece. E esse saber, ele fica sempre vivo na nossa memória. Como eu só tenho um minutinho, eu estou correndo, eu gostaria apenas de ler uma única citação, não é? Que se fosse eu o autor, eu daria esse trecho para o professor Humberto, porque eu acho que foi isso que ele fez a gente enxergar aqui com esse evento e com essa mesa, essa noite. Então, Krenak fala o seguinte, já que a natureza está sendo assaltada de uma maneira tão indefensável, vamos pelo menos ser capazes de manter nossas subjetividades, nossas visões poéticas sobre a nossa existência. Definitivamente não somos iguais, e é maravilhoso saber que cada um de nós está aqui, é diferente um do outro, como constelações. O fato de podermos compartilhar esse espaço, de estarmos juntos viajando, não significa que somos iguais. Significa exatamente que somos capazes de atrair uns aos outros pelas nossas diferenças, que deveriam guiar o nosso roteiro de vida. Ter diversidade, não isso de uma humanidade com o mesmo protocolo, porque isso, até agora, só foi uma maneira de homogeneizar e tirar nossa alegria de estar vivo, não é? Então, eu acho que
professor Humberto, o professor, eu vou chamar de professor também, Ailton Krenak e Daniel Munduruku, ele nos deu essa grande lição, esse grande presente, né? Da gente enxergar outras humanidades, da gente enxergar nossa poética e da gente ter uma condição de tratar o outro com afetividade dentro de uma perspectiva que seja mais ampla e que congregue todo mundo dentro da sua diversidade. Sou muito grata mais uma vez de estar aqui com todos vocês. Corri a beça, né? Esse tempo nos atropela de qualquer maneira, mas estou aqui com o coração muito feliz de ter participado com todos vocês. Muito obrigada. E nós felizes também e honrados com tua fala. Acho que você conclui bem a proposta da mesa, que é vivermos com a mão estendida. Eu tenho sempre dito que essa história de ficar, não solta a mão de ninguém, a gente termina no gueto, na roda fechada. A vida que é a roda aberta. Né? A capoeira nos dá esse exemplo maravilhoso. Entrar na roda. Sempre cabe mais um na roda. É isso que eu acho que a proposta maravilhosa é essa. Nós todos somos diferentes. Temos os mesmos direitos e os mesmos deveres, mas somos seres singulares. E a humanidade é essa floresta de floresta que a gente olha de longe e vê tudo igual, mas quando chega perto, as árvores são diferentes. Né? Então, eu agradeço muito essa sua fala, que me parece que ela fecha esse ciclo nosso, abrindo para a possibilidade da gente sonhar, não abandonar jamais a capacidade de ter uma utopia. As pessoas que vivem sem utopia são seres infelizes. É como uma comida sem tempero, não é? Acho isso fundamental. Agora eu gostaria de saber se nós temos tempo. Ellen pode nos dizer se a gente tem tempo para o debate? Surpresa! Ah, a Kelly Krause? Pois é. Eu sei que eu já lhe dei os parabéns hoje, mas eu fiz um pequeno texto para uma grande pessoa, que se titula Valente Cavaleiro do Sertão. Então, eu vou ler para o senhor. Um respeitado cavaleiro, cheio de invenções, de repente nos fez acreditar que também durante inóspitas estações a literatura pode nos refugiar. O valente cavaleiro do sertão originário e também das palmas acadêmicas lida muito bem com o real e o imaginário por meio das atividades epistêmicas. Sua lisura, ficção, palavras, eventos e analogias trazem sensibilidade para aprender a conviver longe de feudos, na diversidade e em parcerias. E eis que mesmo em plena pandemia, nos fez conectados para concretizar o sexto colóquio internacional da francofonia. Joyeux anniversaire, notre cher professeur. Merci, c'est tout chan. Muito obrigado, é tocante essa homenagem de você e sua, Kevin. Muito obrigado. Beijo. Obrigado, muito obrigado. Eu pergunto agora a Ellen se nós temos tempo para o debate. Bom. Ah, infelizmente não, tem uma letreira aqui passando. É que eu sou um velho que não enxergo com óculos. É uma coisa interessante. Eu tenho que tirar os óculos para ler. Eu quero mais uma vez dizer do meu contentamento, da minha honra estarmos nessa mesa reunidos com vocês, com a professora Márcia, a professora Ana Cláudia, professor Raoni, professor Sérgio, professor Luiz Carlos. Eu me sinto muito contemplado e presenteado nesse dia de meu aniversário. E orgulhoso nesse sentido, assim, de que eu estou realmente comovido com a minha intuição em ter lhe selecionado para estar nessa mesa. Claro que tem várias outras pessoas, mas toda a seleção é arbitrária, né? Quando eu vi, já tinha algumas mesas montadas,
mas essa garimpagem eu fiz desses diamantes aqui agora, que sintetizaram bem a minha proposta, a proposta desse seminário, que é criar os meios, as ferramentas, através da literatura, da poesia, da narrativa, da gente conseguir fazer com que o mundo se reencante no trabalho do professor, no trabalho da professora. É para ressensibilizar, a verdade é essa, tirar as pessoas do cinismo, que o cinismo é essa condição humana de ver tudo fragmentado, tudo pontual, sem relação, né? Tudo isolado em compartimentos. Então, eu dizia esses tempos todos que a humanidade é dividida entre avestruzes que enterram a cabeça para não ver a realidade, não tomar parte em nada, e a outra parte de hienas enraivadas, raivosas, punitivistas. Resta aí 30% que se pergunta, que não sabe o que fazer. Mas 10% são pessoas como nós que estamos apontando soluções sem medo do relativismo. Aliás, empurrando o relativismo, que não leva ninguém para nada. Nós não temos medo de dizer, olha, essa proposta pode parecer ingênua, mas é intelectualmente honesta. E foi com este intento que eu lhes convidei para esse congresso, que tive essa equipe maravilhosa organizando, porque é inimaginável uma universidade pequena como a de Feira de Santana, no sertão da Bahia, fazer um congresso virtual desse com esse apoio tecnológico. Encontramos no caminho o canal Agenciamentos, o camarada Alex Fabiano Jardim, do Laboratório de Ciências Humanas e Filosofia, e outro sistema de pensamento, que muito nos ajudou, nos colocou como se fosse uma Netflix aqui no YouTube. Isso não é qualquer coisa que a gente faça. Mas, atrás disso, além dos professores, colegas professores, que assumiram a coordenação, há um grupo de jovens na área da tecnologia que nos possibilitaram apoio, que nos possibilitaram, que nos sustentaram nesses 3 dias de colóquio. Então, ao agradecer a vocês que estão nessa mesa comigo e que eu espero que nós continuemos em contato para desenvolver bons projetos, é uma coisa sincera que eu estou lhe dizendo, ao agradecer a vocês, vai também o meu agradecimento a Kelly Krause, a Rejane, a Liviane, a Di, a Fredson, a Edson, a Gilcélia, dentre outros colegas que eu posso cometer a infelicidade de esquecer o nome, e uma equipe de Curimota, Paloma Aleôncio, Letícia Moreira e Luciana Lima sustentaram. Muito obrigado, uma boa noite e sejam felizes. Aliás, continuemos felizes e nos cuidando. Obrigado a todos, obrigado, Humberto. Faço minhas as palavras da Lícia aqui nos comentários. Vamos reencantar o mundo. Vamos reencantar, precisamos. Aí, suplementando a fala de Márcia, eu acordo de manhã e posto no Facebook. Bom dia, com coragem e alegria para usufruir deste novo dia. É preciso. Muito obrigado. Uma boa noite. Boa noite.